abraço pra você ligado na tela da TV FPF Bet Nacional. Seja muito bem-vindo, seja muito bem-vinda. Feliz ano novo pra você, torcedor pernambucano. Hoje, dia 10 de janeiro de 2024, iniciamos o Campeonato Pernambucano de número 110. Isso mesmo, e o nosso primeiro jogo na tela da TV FPF Bet Nacional é direto da Arena de Pernambuco, em São Lourenço da Mata, onde o Retrô vai estar recebendo a equipe do Porto. Esse jogo que marca a abertura do Campeonato Pernambucano, jogo que está marcado para iniciar às 19 horas às 7 da noite. Para você que não me conhece, é um prazer inenarrável estar em sua companhia. Eu sou o Bruno Noblar, vou estar narrando o jogo para você, junto do Nivaldo Machado, que vai ser o nosso comentarista, e também o Davi Vasconcelos, o nosso repórter, que está lá à beira do campo, na Arena de Pernambuco. Para você que está chegando, muito obrigado pela sua audiência desde já. Fornece o like e se inscreve. Só os inscritos podem comentar em nosso chat. Iniciamos o dia hoje com 83,7 mil inscritos. Então eu vou contar durante o jogo, hein? Você que está nos acompanhando pela primeira vez, se inscreve, que é muito importante a sua participação com a gente nesse Campeonato Pernambucano de 2024. A TV FPF Bet Nacional irá transmitir 22 partidas, isso mesmo, além do canal Gold e também a TV Globo, nesse Campeonato Pernambucano de 2024, que tem 100% dos jogos transmitidos pela segunda temporada consecutiva. Então, forte abraço para você que nos acompanha. Já vamos à beira do campo, porque o nosso assessor de comunicação e hoje nosso repórter, Davi Vasconcelos, está por lá. Davi, feliz ano novo mais uma vez para você. As primeiras informações de Retrô e Porto. Forte abraço, meu amigo. Abraço, Bruno Noblar. Boa noite para você. Boa noite a todo mundo ligado na tela da TV FPF. Bem, as equipes estão finalizando os aquecimentos. O Porto entrou primeiro para o aquecimento, logo depois os reservas do Retrô, depois a equipe titular da equipe da Fênix. Noblar, quem acompanhou a pré-copa do Nordeste, o Retrô não tem mudanças na equipe que iniciou o jogo contra Confiança e garantiu a classificação para o segundo play-off da Copa do Nordeste. A equipe do Porto, eu consegui conversar com o técnico Luciano Santos antes do jogo. E aí o que acontece, Bruno Noblar? Ele vai apostar no seguinte, na juventude. O projeto do Porto esse ano é uma folha mais enxuta, mas apostando no time rápido, preciso, eficaz, reativo. Foi isso que o Luciano passou para mim e passou para os seus jogadores. Então, pela frente, esse duelo que sem dúvida vai ter um início bem equilibrado, as equipes tentando mostrar suas estratégias. O Retrô já estreou oficialmente na temporada, o Porto estreia agora, vem de um empate em 0-0 contra a equipe do Sport em um jogo técnico e, sem dúvida alguma, Bruno Noblar, o espetáculo vai começar, a competição mais charmosa desse Brasil vai iniciar e inicia hoje com cobertura ao vivo, exclusiva e de graça da TV FPF. Noblar, só para encerrar minha primeira entrada, queria mostrar aqui o detalhe da bola, a bola oficial desse ano do Campeonato Pernambucano 2024. O cinegrafista está mostrando aí agora, essa bola veio direto da Alemanha, tecnologia alemã. É a primeira estadual que a UHL Sports cede a bola, né? Cede o direito da gente utilizar a bola deles. Então, sem dúvida alguma, ela vai ser a principal artista desse espetáculo. Bruno Noblar com você. Boa transmissão. Maravilha, Davi Vasconcelos. Olha, Davi, nessa câmera, com essa roupagem da TV FPF, você tá dando show aí da Arena de Pernambuco, uma boa transmissão pra você. Davi Vasconcelos vai ficar à vontade ao longo da nossa transmissão, enquanto você vai vendo essa bola, que tá um espetáculo pra esse Campeonato Pernambucano, temporada de 2024. E quem tá com a gente também é o nosso comentarista de volta à TV FPF Bet Nacional. Eu fiz o primeiro jogo dele aqui, tá? Lá no ano de 2022, o Nivaldo Machado estreou no Ibis e Afogados e hoje está de volta à TV FPF Bet Nacional. Nivaldo Machado estreando o Campeonato Pernambucano com Retrô e Porto, duas expectativas diferentes de campeonato. O Retrô tem duas vezes o vice-campeonato aí, 2022 e 2023. E o Porto ainda está no processo de buscar, quem sabe, no máximo uma vaga para a Série D do ano que vem. Boa noite, Nivaldo. Que satisfação, meu amigo. Boa noite, Noblar. Boa noite a todos que estão nos acompanhando. É um prazer estar de volta à TV FPF. Como o Noblar falou, né, estreei no Ibis e Afogados. Foi 1-1 no Arruda.
no Pernambucano 2022. E hoje é um prazer estar aqui para essa abertura da temporada 2024 do futebol pernambucano com esse Retrô e Porto. E Davi e Noblar falaram muito bem, né? É um grande investimento que é o Retrô, que tem uma das maiores folhas, manteve a base do ano passado, que foi vice-campeão pernambucana, contra um Porto que vem aí com uma garotada. A maioria do elenco jogou pelo sub-20 no ano passado, né? Então vamos ver como vai ser aliar aí essa velocidade que Davi falou, essa reatividade, com essa imposição muito provável do Retrô, que deve vir por aí. Maravilha, o jogo vai começar às 7 horas da noite, é a primeira rodada do Campeonato Pernambucano. Amanhã já tem jogo no Arruda também, passar para o torcedor, o Santa Cruz vai receber a equipe do Maguari, jogo que acontece às 20 horas amanhã no estádio do Arruda. No sábado a rodada continua, o duelo direto da própria Arena de Pernambuco tem Petrolina e Sport às 4h30. No domingo, mais dois jogos que encerram a primeira rodada. O Náutico recebe o Flamengo de Arco Verde às 4 horas nos Aflitos e às 6 da noite, direto do Lacerdão, tem Central e Afogados. Para você ficar bem informado, esses primeiros três jogos que eu citei aí, Santa Cruz e Maguari, Petrolina e Sport e também Náutico e Flamengo de Arco Verde, você vai poder acompanhar no canal Gold. E depois, Central e Afogados, 6 da noite no domingo, você vai poder acompanhar aqui na tela da TV FPF Bet Nacional. Daqui a pouquinho, as equipes estão entrando em campo e você vai curtir com a gente a abertura do Campeonato Pernambucano 2024. Mais uma vez, tá? Sei que eu vou pedir muito, vou insistir a vocês, mas deixa o like e se inscreve. Nossa meta de hoje, torcedor, humildemente, tá? É chegar a 90 mil inscritos. E para isso, é muito necessário a participação de vocês conosco nessa noite de quarta-feira. Mas, Nivaldo, vamos falar do jogo. O Retrô, como você falou, duas vezes vice-campeão, manteve a base. Como é que o Porto pode parar essa equipe do Retrô, até que está também mais ritmo de jogo, tendo em vista que já estreou na temporada? Noblar, acho que os primeiros minutos do jogo vão ser muito importantes para a gente perceber o comportamento das equipes. O Porto precisa muito segurar esses primeiros minutos, porque se o Retrô, de repente, faz 1-0 nos primeiros minutos, pode dificultar muito essa vida do Porto aí, para jogar reativo com o placar atrás, fica difícil, né? Mas a gente tem essa possibilidade de o Porto se segurar bem e conseguir encaixar algum contra-ataque, que é provavelmente a proposta do Luciano Ribeiro, que é um técnico que tem muita experiência com categorias de base no próprio Porto. Ele já trabalhou no 7 de setembro, no América. Então, ele conhece como trabalhar esses atletas. Muitos não têm nem 20 anos. Eu estava olhando até a data de nascimento deles lá e me senti muito velho, viu? A maioria nasceu do ano 2000 para cá. Nivaldo, eu também estava vendo essa estatística. Muitos não viram nem a Copa 2002, né? Que foi o último título da seleção brasileira. Mas é um Retrô que manteve a base contra a juventude da equipe do Porto. Esse Porto que já revelou tantos jogadores de qualidade, não só estadual como nacional, como não Josué, volante, o atacante Araújo que passou no Náutico, Goiás, o goleiro Santos, que agora está se transferindo do Flamengo para o Fortaleza, entre outros talentos aí, essa juventude da equipe do Porto, que no ano passado ficou na 8ª colocação da primeira fase, foi a melhor defesa do estadual, levou apenas 5 gols o Porto e conseguiu a permanência na elite do futebol pernambucano. E daqui a pouquinho a nossa produção vai deixar você com as imagens completas da Arena de Pernambuco, porque aí os artistas do jogo vão aparecer para você e daqui a pouquinho a gente vai colocar as escalações de como jogam Retrô e também o Porto. Falando de base, Nivaldo Machado também está tendo a Copa São Paulo de Futebol Júnior. Nós temos aí Retrô, Sport, Santa Cruz e Náutico como participantes. O Santa, infelizmente, foi eliminado com a derrota hoje, mas Sport e Retrô avançaram, né? Esse Retrô que tem no elenco jogadores experientes, mas tem uma base aí também que tá dando muitos frutos. Retrô é o atual campeão pernambucano sub-20. Isso, né? O Sport que vai enfrentar o Palmeiras na próxima fase, foi o segundo do grupo 23, o Palmeiras foi o primeiro do grupo 24, e o Retrô, como acabou em segundo do grupo 32, vai enfrentar o primeiro do grupo 31, que vai ser definido amanhã. Pode ser ou o Curitiba ou o Juventus de São Paulo, né? Então vamos ficar no aguardo aí e torcer para esses times pernambucanos irem mais longe possível e que depois os jogadores que estão na Copinha possam ser aproveitados também no Campeonato Pernambucano, né? A gente sabe que é comum isso acontecer, os jogadores que se destacarem serem integrados também ao profissional. Sem dúvida nenhuma, estamos no aguardo. Daqui a pouquinho começa de forma oficial o Campeonato Pernambucano, temporada 2024, e você vem com a gente acompanhando mais uma edição do Estadual. Muito obrigado a cada um de vocês pela sua participação. Olha, tem muita gente participando, viu?
Eu vou até pegar já para ter uma noção da nossa audiência nesse momento, mas eu sei que o torcedor tá chegando, tá deixando mensagem. Registrar aqui que o nosso Ildo Neto, que é o nosso gerente de comunicação, tá aqui sempre nos orientando o trabalho da TV FPF. A nossa design, a Juni Ellen, tá conosco. Muito obrigado, Juni, por tua ajuda. E tem também aqui toda a equipe da TVI na produção desse duelo. Antes mesmo de começar o jogo, Nivaldo Machado, nós já temos mais... Mas não, temos quase 2 mil dispositivos conectados. É muito importante essa torcida acompanhar aqui o futebol pernambucano. Com certeza, e deixar o like, né, Noblar? Hoje de tarde eu tava pegando o link para mandar para algumas pessoas, já vi que tinha mais de 100 likes. E o jogo, faltavam, sei lá, 3, 4 horas ainda, né, para o jogo começar. Então é importante que você dê esse apoio, que dê o like, porque quanto mais likes, mais a... Vamos chegar, né, vamos transmitir para outras pessoas e aumentar essa audiência cada vez mais. E podemos divulgar o canal, divulgar o futebol pernambucano, aumentarmos esses inscritos, que aí todo o futebol pernambucano, todo o estado de Pernambuco sai ganhando. E mal começou, já chegamos a 84 mil inscritos. É a força do torcedor que nos acompanha. Lembrando que a nossa meta até o final do dia é chegar a 90 mil. Abraçar aqui o Breno, que está participando, nos acompanhando lá de Altinho e torcendo pelo Porto. O Gilson Santos está nos acompanhando em Vitória de Santo Antão. Tem a Mônica Cristina, a Mariana Monte está conosco. Tem o Nordeste no Topo participando também. O Edvine Moura, que é cria da base do Porto, né? Hoje não está vestindo a camisa do Gavião do Agreste, mas está aqui acompanhando o Porto, que é o clube que marcou o início da sua carreira. Tem também aqui o Renan Dantas. O jogo está marcado para começar às 7 horas da noite. Tem também o Eduardo Pinho. Vamos, Porto, para cima, Luiz Felipe. Tem a Tamires participando, o Vitor Diogo, o Rian Francisco. Vamos, Retrô. Muito obrigado a cada um de vocês que está chegando para curtir o início do Campeonato Estadual, temporada de 2024. Abraçar aqui também o Carlos Kaique. Ele disse que é o pai do Guilherme Paraíba, aí o zagueiro da equipe do Retrô, que vai jogar hoje com a camisa 4, né? Já dei esse spoiler pra você, mas daqui a pouquinho a gente vai passar as escalações das duas equipes que vem programado aqui na Arena de Pernambuco. Abraçar aqui a Rúbia Catarina, só da Porto hoje, o Daniel Henrique, o Pedrinho Herculano dizendo jogão. Tem o Cleiton Miranda, sou alvirrubro e moro em João Pessoa, na Paraíba. Boa transmissão para vocês, muitíssimo obrigado. Mandar um abraço também para Monique Gabriela, ela que faz parte aqui da administração, da parte financeira da Federação Pernambucana de Futebol. Forte abraço para você, Monique. Nivaldo, equipes daqui a pouquinho estão entrando no gramado. A gente vai passar também um quarteto de arbitragem. Aproveitar para falar de arbitragem, Nivaldo, porque na primeira semana de janeiro a federação teve uma notícia muito boa. O Rodrigo Pereira, árbitro que comandou a última final do Pernambucano entre Sport e Retrô, foi o juiz que mais participou de jogos na Série A do Campeonato Brasileiro. Agora ele está também no quadro da FIFA. Que bacana para Pernambuco aí o Rodrigo representando a gente muito bem. Sem dúvida, Noblar, ele que se junta a Débora Cecília, né? Também representante do quadro pernambucano, que já estava no quadro da FIFA. E também foi importante porque ele é um juiz que já vinha sendo reconhecido, né? O próprio Abel Ferreira, né, que a gente sabe que é um técnico que costuma reclamar bastante da arbitragem, o elogiou depois de uma das partidas da Série A do Palmeiras que o Rodrigo apitou, né? Então é muito importante a gente ver essa valorização da arbitragem, né, pernambucana, aumentando sua influência não só no Brasil, mas também no mundo, né? Agora, não só apitando jogos organizados pela CBF, mas também jogos organizados pela FIFA. E você vai vendo imagens da Arena de Pernambuco em instantes, Retrô e Porto. Agora sim você vai vendo as equipes entrando no gramado, quarteto de arbitragem. O Retrô vai jogar com seu padrão amarelo, short azul, e a equipe do Porto todo de branco para o jogo de logo mais. A torcida animada na Arena de Pernambuco para esse jogo que abre a edição número 110 do futebol pernambucano no Campeonato Estadual. Com a bola na mão, o Paulo Belense, que vai ser o juiz principal do jogo.
Ele que também teve uma ótima temporada em 2023 ao longo da transmissão. Vamos falar mais sobre ele. Ele que apitou a última rodada da Série A. Ele apitou Cuiabá e Atlético Paranaense na última rodada da Série A na Arena Pantanal. Então, outro árbitro aí pernambucano que vem ganhando espaço nacionalmente e quem sabe não pode ser também futuramente um árbitro FIFA, como o caso agora do Rodrigo. E agora, vamos à execução do hino do estado de Pernambuco, direto da Arena em São Lourenço da Mata. Hino do estado de Pernambuco executado, a Arena em São Lourenço da Mata e sem atraso, né? Vamos passar as escalações, como joga o Retrô, como joga a equipe do Porto. A gente vai colocar na sua tela, começando pelo time da casa, o Retrô Futebol Clube Brasil, fundado no dia 15 de fevereiro de 2016, vem a campo com o goleiro Paulo Ricardo, camisa 23, ele que já brilhou na Copa do Nordeste, na classificação do Retrô, contra o Confiança. 2, Jean Rafael, 33 para Dunkler, 4, Guilherme Paraíba e 6 para Edson Lucas, fechando a defesa. No meio-campo, 8 Alencar, 21 Richard Franco, 18 Hadsley, 7 Luizinho no ataque, 10 Fernandinho e 9 Paragiva. Esse é o time do Retrô, do técnico Vinícius Bergantin. E passar também agora a equipe do Porto, fundado no dia 30 de julho de 1993, tem 30 anos de história, o Gavião do Agreste, que vem a campo com João Siriaco no gol, camisa 1, 2 para Christian, 3 Luiz Felipe, 4 Caio Henrique e 6 para Oziel. No meio campo, 5 para Igor, 10 Hudson e 8 Bruninho, 7 João Gabriel, 11 para Iucinho e 9 para René. Esse é o time do técnico Luciano Ribeiro para o jogo de logo mais. A arbitragem da partida, a gente também vai colocar para você, que a gente já citou, né? A gente já deu o spoiler pro torcedor pernambucano, que é o Paulo Belense, que vai comandar a partida de hoje, o árbitro principal do jogo. Você vê na sua tela, Paulo Belense, árbitro principal. Ele vai ser auxiliado pelo José Romão e também pelo Humberto Martins. O quarto árbitro é o Luiz Sobral. Os capitães da equipe estão aí. O Fernandinho, que joga com a 10 na equipe do Retrô, e o goleiro João Siriaco, camisa 1 do Porto, Nivaldo Machado. Fernandinho, jogador bem experiente, né, Noblar? 38 anos. A gente dispensa apresentações, já jogou no São Paulo, no Flamengo, no Grêmio. E João Siriaco, que é um goleiro de 27 anos, por incrível que pareça, deve ser um dos vovôs, né, dessa equipe do Porto, porque é uma equipe muito jovem. O João Siriaco, que tem um grande currículo já no futebol pernambucano. Aqui no estado ele já defendeu, por exemplo, o Decisão, o Centro Limoeirense, o Atlético Pernambucano, o Veracruz, o Ibis, e jogou a última Série A3 pelo Santa Fé. Maravilha, Nivaldo Machado, você vai vendo na imagem os jogadores do Porto, tá aí o Bruninho, tá? E aí só pra fazer uma correção, o Bruninho tá com a camisa 10 e o Hudson está com a camisa de número 8. Foi diferente do que apareceu aí na sua tela, assim como no Retrô. O Richard Franco está com a camisa 18 e o Hadsley é o camisa de número 21. Você vendo os jogadores do Porto aí saudando a sua torcida, que também veio
para a Arena de Pernambuco acompanhar o duelo nesse dia 10 de janeiro. Mandar um abraço pro Danúbio Melo, o Carlinhos SPT, torcedor do esporte aí tá participando, o Jair Oliveira, vamos Porto, a Miriam Celeste, é mãe do jogador Elvis, que tá no banco de reservas do time do Retrô. Tem também a Helena participando, o Leandro Moura, torcedor do Santa Cruz, muito obrigado a cada um de vocês, a nossa audiência, viu, Nivaldo, só cresce, já são mais de 5 mil dispositivos conectados, muito obrigado pela sua audiência, fornece o like e se inscreve, só os inscritos podem comentar em nosso chat aqui no YouTube. Você estava falando, Black, tem o torcedor do Sport acompanhando, o Sport vai ser adversário do Retrô na segunda rodada, então muita gente vai assistir também para conhecer os adversários, né? Afinal, Retrô e Porto ainda vão enfrentar o Sport, vão enfrentar Náutico, vão enfrentar Santa Cruz e as demais equipes também do interior. É importantíssimo essas transmissões também para a gente ir apresentando as equipes para todos os torcedores dos 10 times que participam do campeonato. Maravilha! E quem vai dar a saída para o jogo é a equipe do Retrô. Você já está vendo o atacante Giva, um dos remanescentes do elenco. Está no meio campo, o Paulo Belense está organizando o seu relógio e a bola vai começar a rolar aqui na arena. Vamos embora, porque já está na hora. Começa o Campeonato Pernambucano 2024, edição de número 110. Você que nos acompanha na tela da TV FPF Bet Nacional. Recebe pela direita Jean. Dunkler. Camisa 4, Guilherme Paraíba. Esse é Alencar, cria da base do Retrô, que ano passado chegou a ser emprestado para o Paysandu na reta final da Série C do Campeonato Brasileiro. Participou da campanha do acesso do Paysandu para a Série B do Brasileirão. Hadsley. É bom jogador o Alencar. Ele recebe. Tentou a tabela com o Edson Lucas, já tomou o Porto. Esse é Bruninho. Contra dois, na dividida. A bola volta com Richard Franco e recomeça o Retrô no campo de defesa. É apenas o primeiro minuto de jogo. Você vai escutando a orquestra lá na Arena de Pernambuco. No Passo do Frevo, daqui a pouquinho tem carnaval. Pois é, a maior manifestação cultural do estado de Pernambuco. Dizem que o ano só começa depois do carnaval, mas o campeonato pernambucano começa antes, né, Noblar? Pois é. Jean. Inverte o jogo com Guilherme Paraíba. Porto vai marcando mais atrás do meio campo nesse início. Dunkler. Jean recebe. Experiente lateral direito, faz o passe. Primeira participação do Fernandinho. Ele já tabela do lado direito, a bola volta para ele. Fernandinho, sempre na perna canhota. Tentou passar pela marcação. E o Paulo Belense marca falta no Fernandinho. Primeira falta do jogo. E o Fernandinho já abusado, mostrando a sua qualidade técnica, Nivaldo Machado. Fernandinho, com sua característica muito conhecida, né, no Brasil e no mundo, afinal ele também tem carreira no exterior, de pegar pela ponta e puxar para o meio com muita velocidade. Jogador que sempre cria problema para os adversários, né? Não só fazendo gol, mas também criando essas jogadas, dando assistências. Um jogador que se destacou, né, na edição de 2023 do Campeonato Pernambucano e é um candidato a se destacar novamente agora em 2024. Falta perigosa para o Retrô. Dali pode sair a primeira finalização do jogo. E tem o Fernandinho, que é esse cara da bola parada. Mandar um forte abraço para o nosso querido Max David. Tá sempre com a gente. Obrigado, Max, pela tua audiência. A bola parada pode ser crucial para o time da casa. Fernandinho conversa alguma coisa por ali com o Jean e também com o Hadsley. 3 minutos desse primeiro tempo. Vai organizando a barreira por ali o goleiro João Siriaco. Agora sim. Vai autorizar o Paulo Belense? Não. Ele tá mostrando onde os jogadores do Retrô podem ficar na hora da cobrança. Agora sim, Fernandinho ou Jean? Na perna canhota o Fernandinho. De direita o Jean.
Expectativa na arena. Fernandinho bateu pro gol. Ele carimba a barreira. E na sequência, o Oziel mandou a bola pra fora. É escanteio para o Retrô. Acabamos de ter a primeira falta e logo em sequência, o primeiro escanteio do jogo. Na cobrança, Fernandinho na perna canhota. E agora no escanteio, vai o Jean. A torcida grita Retrô, Retrô, apoiando na arena. Jean faz o levantamento, afastou de cabeça. O camisa número 3, Luiz Felipe. Tem mais Retrô ainda no campo de ataque nesse início. Bola volta com Alencar. Faz o passe com Guilherme Paraíba. Inverteu o jogo na direita. Bom passe com Luizinho. Outro muito experiente aí, Santa Cruz. Faz boa jogada. Luizinho avançou. Fez o passe, Fernandinho. Bateu cruzado. Carimba a marcação. E é mais um escanteio. Retrô já dando sinais de que vai usar esse lado direito bastante, né? Não só o Fernandinho, mas agora o Luizinho também apareceu por ali. Dois jogadores experientes, como você falou, e que tem essa característica de sempre serem insinuantes no campo ofensivo. Bom lance do Luizinho, bom passe. O Fernandinho bateu com a perna direita e conseguiu afastar por ali o Caio Henrique. É mais um escanteio para o Retrô. Jean no levantamento. Afasta a defensiva do Porto. A bola segue viva, Fernandinho. E agora já está marcado o primeiro impedimento do jogo. O assistente número 2 da partida, que é Humberto Martins, marca o primeiro impedimento do duelo entre Retrô e Porto. Mandar um abraço pro Natanael, tá aqui participando com a gente, o Lucas Carvalho, o Thiago Oliveira, o Cláudio Moraes. Tem também o Brian Oliveira. Você que tá chegando, fornece o like e se inscreve. Nossa audiência não para de subir. São quase 9 mil dispositivos conectados com a gente. Muito obrigado pela sua audiência. E mais uma vez, tá? Só os inscritos podem comentar. Já somos agora 84,4. Nossa meta de hoje é chegar em 90 mil. Jean faz o passe com Richard Franco. Tentou o passe longo. Conseguiu repor a marcação do Porto com Oziel. E aí o passe do Bruninho não foi legal. Hadsley tabelou com Edson Lucas. Daqui a pouquinho o Davi Vasconcelos vai trazer informação à beira do campo. Vem o Porto no contra-ataque. Tentativa do passe à frente. Quem tocou foi o João Gabriel. E na sequência, o arremesso manual que pertence a Fênix de Camaragibe. Davi Vasconcelos, antes de iniciar o jogo, teve um reencontro aí do Rômulo com o técnico Luciano Ribeiro. Foi isso, Davi? Daqui a pouco tem um Davi Vasconcelos à beira do campo, na arena. 7 minutos de jogo, por enquanto 0-0. Como a gente previa, né, Noblar? O Porto espera muito a chegada do Retrô para tentar sair no contra-ataque. Aos poucos os garotos vão deixando o nervosismo de lado, vão errando menos passes e o Porto vai entrando no jogo. Bruninho faz o passe com o João Gabriel. Hudson passou por ali, caiu sozinho? Não, teve falta. Paulo Belense marca a falta em cima do Wilsinho, camisa 11. Bom destacar, tá? Nesse time jovem do Porto, a gente citou no começo da transmissão que o Retrô é o atual campeão pernambucano sub-20. O Porto estava muito bem ano passado no pernambucano sub-17. Foi o melhor time da primeira fase. O Wilsinho se destacou, foi um dos artilheiros da competição com 6 gols marcados. Mas no primeiro mata-mata, o Porto acabou eliminado. E vem pro ataque agora. Boa finta. A finalização pro gol de canhota do René. A bola vai para fora. Mas teve um toque na defensiva do Retrô. É escanteio. Melhor chance do jogo até agora, né? Foi do Porto, que ainda quase não tinha chegado à área do Retrô. Chegou agora pela direita, uma boa jogada. E deu bastante trabalho para a defesa do Retrô. Acho que teve um desvio ali na ponta da luva do goleiro do Retrô. É escanteio para o Porto. Boa finta ali do René.
atacante camisa 9. É escanteio pro Gavião. A bola parada pode ser crucial. Porto preferiu jogar curto. Agora sim, o Wilsinho faz o levantamento. Tranquila, tranquila bola nas mãos do goleiro Paulo Ricardo. Você falou, Noblar, que Paulo Ricardo foi essencial para a classificação do Retrô na primeira fase da pré-Copa do Nordeste. Ele pegou dois pênaltis, né, do Confiança. O jogo no último domingo, no último sábado, perdão, acabou 1-1 lá na Arena Batistão, em Aracaju. E o Retrô avançou nas penalidades após vencer por 4-2, graças a duas defesas do Paulo Ricardo, goleiro que começou o ano com o pé direito, ou seria com a mão direita. Pois é, Nivaldo Machado, 9 minutos do primeiro tempo. Porto vai se soltando agora no jogo. Caiu, pediu falta e recebeu o camisa 7, o João Gabriel. Falta do Edson Lucas. E falar do René, camisa 9 que finalizou a última bola. Ele tem 20 anos, 1,80m. Ele é revelado na base do CSE. Ele passou na base também do CRB e chegou a jogar no ano passado 4 jogos pelo clube alagoano. Está aqui no seu segundo time como profissional, o René, que quase fazia o primeiro gol do campeonato pernambucano. No passado ele chegou a jogar tanto no campeonato alagoano quanto na Copa Alagoas pelo CRB, né, que é um time que a gente está acostumado aí na Série B, no Brasileirão. E aqui o Bruninho faz o levantamento. A bola passou na segunda trave e o Sinho bateu, colocado! Espalma Paulo Ricardo! Finalização bonita do camisa 11 do Porto, bateu colocado. Deu trabalho para o arqueiro da Fênix, que foi lá no alto para mandar essa bola para escanteio. O Porto chegando duas vezes com perigo, Nivaldo. E as duas vezes resultando em escanteios, né? Que mais uma chance de colocar a bola na área, que foi o que o Porto fez agora, né? E o Paulo Ricardo já começa o jogo trabalhando. É escanteio para o Gavião. Você vendo de novo aí a finalização do Wilsinho e a defesa do Paulo Ricardo. Noblar? Pode falar, Davi. Perdi rapidamente aqui a conexão com vocês, peço perdão ao telespectador. Só para recapitular o que está acontecendo aqui em campo, o Luciano bastante agitado até o momento. O Vinícius controla mais suas ações, um pouco mais calmo, tentando entender o que o Porto está propondo para o jogo. Já o Luciano pedindo um pouco de mais força na hora da marcação. Na hora da marcação tem mais velocidade para tentar roubar a bola e incomodar mais a equipe do Retrô. Maravilha, o Davi Vasconcelos está à beira do campo lá na arena, trazendo as informações de Retrô e Porto pela abertura da edição de número 110 do Campeonato Estadual. O Retrô tem mais a bola na bola, mas quem chegou com perigo duas vezes foi o Porto. É um início de jogo interessante em São Lourenço da Mata. Jean. E ainda tem um tabu para esse jogo, viu? São 3 jogos na história, eu vou confirmar aqui. O Porto ainda não conseguiu vencer a equipe do Retrô. No ano passado tivemos um jogo que a gente transmitiu pela TV FPF. Vamos ver esse ataque. Primeiro Edson Lucas na linha de fundo. É mais um escanteio pro Retrô. Foi um jogo dramático, né, Noblar? No ano passado, o Retrô ganhou do Porto na Arena de Pernambuco por 1-0, com gol aos 58 minutos da segunda etapa, gol marcado pelo Franklin Mascote. Mascote, e um gol de escanteio. Mascote que voltou pro Retrô, mas ainda não foi regularizado. Provavelmente vai estar disponível na segunda rodada. Na cobrança, Edson Lucas. Ele faz o levantamento, afasta a defensiva do Porto na primeira trave com Christian. E aí, na sequência, não conseguiu dominar o Edson Lucas. TV FPF Bet Nacional. O futebol pernambucano passa por aqui. É isso, deixa o like e se inscreve. Só os inscritos podem comentar no nosso chat. É apenas a primeira transmissão do ano aqui no Campeonato Pernambucano de 2024. Richard Franco. Jean inverte o jogo com Guilherme Paraíba. Zagueiro do Retrô já na parte ofensiva, assim como o Dunkler. Jean tentou o passe. A zaga do Porto rebateu.
Guilherme Paraíba tentou o lançamento, buscando o Fernandinho. Conseguiu o drible de corpo, fez o cruzamento pro Giva! Pro gol azulino! Gol! Gol do Retrô! Abraço, Giva, que ele merece! No primeiro gol do Campeonato Pernambucano 2024. É do centroavante, é do camisa 9 do Retrô. No cruzamento do Fernandinho, o Giva antecipou e bateu no canto para fazer o primeiro da Fênix de Camaragibe. Você vê de novo, Fernandinho evitou a saída, fez o cruzamento e o Giva de canhota mandou pro gol. Tá aberto o placar na arena. Anota aí, torcedor do Retrô. Anota aí, Nivaldo Machado. Giva faz 14 minutos do primeiro tempo. Retrô 1, Porto 0. Eu fiquei até com a impressão na hora que a bola tinha ido pela rede e pelo lado de fora, viu, Nivaldo Machado? Eu também, Noblar. O Giva achou um espacinho ali entre a trave e o goleiro João Ciriaco e marcou o 13º gol dele com a camisa do Retrô. Movimentação perfeita dele, leitura muito boa de centroavante, antecipando ao zagueiro. Vai aí, Noblar. Vamos ver o Hudson. Acabou errando o passe. Bem na cobertura, o Edson Lucas. 1-0 para o Retrô, depois de dois sustos aí que o time levou nas chegadas do Porto. Na primeira chegada com finalização do Retrô, saiu esse gol com uma bela antecipação de Giva, né? Como eu vinha falando, ele teve a movimentação perfeita do centroavante. Antecipou os zagueiros ali, aproveitando a jogada de linha de fundo de Fernandinho, que apesar dos 38 anos, continua muito veloz, né, Noblar? E aí, o Fernandinho, que já tinha feito um gol contra o Confiança na pré-Copa do Nordeste, agora dá uma assistência, já participou dos dois primeiros gols do Retrô na temporada 2024. E o Giva, que marcou o gol, tá com 31 anos. Ele que é do dia 3 de janeiro de 1993. Acabou de fazer 31 anos, né? Pois é, natural de Cachoeira, na Bahia. Na base, passou pelo Vitória e também pelo Santos. Profissionalmente, defendeu o Santos, o Coritiba, o Água Santa, a Ponte Preta, o Náutico, o CSA. Enfim, tem grande carreira aí também o Giva. Mais um atacante que passa dos 30 nessa equipe do Retrô. Passagem aqui no futebol pernambucano pelo Náutico foi em 2017. Pode falar, Davi. O camisa número 8, Alencar, sentiu por aqui, se machucou sozinho no lance. O Rômulo já está no aquecimento, mas aparentemente vai ter condições de voltar para o jogo o Alencar. Detalhe que na hora do gol, antes do passe do Guilherme Paraíba, o Vinícius Bergantin avisou para ele, vai mais uma que vai dar. E ele tentou de novo esse passe para o Fernandinho e deu certo, Retrô na frente. Foi a leitura do Fernandinho que foi muito boa no lance, né? Tentou a antecipação ali o Christian, bola passou por trás dele e o Fernandinho no cruzamento para o Giva, que fez 1-0. Quem está no aquecimento ali, Noblar, é o Rômulo, que, como a gente falava no início da transmissão, é um dos jogadores que o Porto revelou, um dos jogadores de destaque que o Porto revelou aí ao longo dos anos. O Rômulo, que defendeu o Vasco, o Spartak de Moscou, chegou inclusive a defender as cores da seleção brasileira. Estamos com 17 minutos desse primeiro tempo. Ficar de olho aí no Alencar, se vai ter condições de permanecer em campo. Giva marca o primeiro gol do Campeonato Pernambucano de 2024. Vai ter uma briga boa com o Franklin Mascote por essa titularidade, viu, Noblar? Sem dúvida alguma, o Mascote é o maior artilheiro da história do Retrô. São 23 jogos e 13 gols marcados do Mascote vestindo a camisa azulina. Eu vou botar uma pimenta nessa história aí. Esse gol do Giva foi o 13º gol dele pelo Retrô. Também, então empata agora com o Mascote. Pois é, como você disse, vai ser uma disputa saudável aí nesse time do Retrô. Toca a bola no campo defensivo, o Porto. Luiz Felipe. Recebe Caio Henrique. Faz o recuo com o João Ciriaco. De canhota, ele tenta mandar pra frente. Ela sobrou com o Luizinho. Hadsley. Girou pro lado, girou pro outro.
Tentou a finta, foi desarmado pelo Igor. Esse é Hudson. Também foi destaque no Pernambucano Sub-17, o camisa 8 do Retrô. Mandar um abraço aqui pro Joel Oliveira, a Mônica Cristina, tem o Rodri Esportes, o Elke Brito tá conosco também, a Débora Vieira, e aqui vem o Retrô no contra-ataque com o Fernandinho. Lá vem o camisa 10, ele bateu pro gol e carimbou a marcação do Luiz Felipe. Igor faz o passe na direita. Evitou a saída por ali o João Gabriel. Na sequência ela fica de novo com o Igor. Mas toma só na bola o Alencar. E aí o Giva acalma o jogo e o Retrô vai começar mais atrás com os seus zagueiros. É apenas o início de partida. Estamos com 19 minutos. As duas equipes têm na história dois vice-campeonatos, né? O Porto em 97, 98 e o Retrô 2022 e também 2023. A curiosidade é que ambos foram vice-campeões em sequência, como você falou, né? O Porto em 97, 98 e o Retrô em 2022, 2023. E justamente por isso são equipes que já representaram Pernambuco mais de uma vez, né, nas divisões nacionais. Bruninho faz o desarme, o Porto tem um contra-ataque com o Hudson. Arranca o camisa 8, colocou na frente e aí foi derrubado. Falta em cima do Hudson e o Paulo Belense vai mostrar o primeiro cartão do jogo para o Luizinho. Luizinho camisa 7, o primeiro cartão do campeonato pernambucano, Nivaldo. Essa foi a quinta falta do Retrô, o Porto cometeu apenas duas, né? E agora sai aí, então, o primeiro amarelo pro Luizinho, que é um ponta, né? Um atacante, mas que nesses retornos aí ele marca bastante também. Acabou cometendo essa falta e levando o primeiro amarelo do campeonato, como você bem falou. E você confere no replay, né? Matou o contra-ataque. O Hudson vinha em velocidade, fez a falta, o Luizinho tava em cima do lance, o árbitro Paulo Belense. Ele levantou os braços, mas fez a falta com a perna, né? Foi isso mesmo, viu, Nivaldo? Exatamente isso. Foi com a perna que o Luizinho cometeu a falta. E olha, mais de 12 mil dispositivos conectados, hein? Muito obrigado pela sua audiência. Deixa o like e se inscreve. Só os inscritos podem comentar aqui no canal do YouTube. O Porto tem essa bola parada que pode ser crucial na arena. 21 minutos de jogo. Tá me parecendo que é o Christian. Na bola, camisa 2. Vai direto, Christian. Ele mandou pro gol. E a bola sai à direita da meta do goleiro Paulo Ricardo. TV FPF Bet Nacional. Futebol pernambucano passa por aqui. Fernandinho deu uma canetaça pra cima do Christian e saiu na arrancada. Lá vai o camisa 10. Tocou Hadley no cruzamento. Ninguém do Retrô chegou. Que jogada espetacular do Fernandinho, hein? Arrancada com caneta, com velocidade. Tem 38 anos, mas parece um menino o Fernandinho. E no cruzamento do Hadley, a bola não chegou pra ninguém. Do outro lado, quase quase, o segundo do Retrô. E ele podia até ter caído, que eu acho que seria falta, viu, Noblar? Mas insistiu no lance, abriu a bola com o Hadley, que é outro jogador que se destacou bastante também na temporada passada pelo Retrô. Mandar um alô pro Cavalcante, audiência direto de Fortaleza, no Ceará. Muito obrigado. Valeu, Vitor Lucas. Valeu, Rodrigo Albuquerque. O Gerson também que tá conosco. É impossível, tá? Eu ler todas as mensagens, mas muito obrigado a cada um de vocês. Pra você que não me conhece, quem tá narrando o jogo sou eu, Bruno Noblar, com os comentários do Nivaldo Machado e na reportagem o nosso Davi Vasconcelos. João Siriaco. Esse é Luiz Felipe. Bola sobra com o Igor. O Igor que completou o aniversário também, viu? Nivaldo Machado. Anteontem, no dia 8 de janeiro, o Igor fez aniversário.
Hudson com a bola. Wilsinho. Fez 19 anos, né? Mais um desses sub-20 aí, vamos dizer assim, do time do Porto. Quase que completo o time do Porto. Revelado na sua própria base, no CT Ninho do Gavião. Toca a bola o Porto, tentou a jogada de efeito por ali, o João Gabriel. Ele passou, contra dois, vai avançando, João Gabriel, entrou na área. Fez o passe para o meio, afastou Dankler. Na sequência, a bola vai chegando. Wilsinho, dentro da área, tentou o passe para o meio e o Richard Franco manda a bola para fora. Demorou um pouquinho mais aí para soltar a bola, o Wilsinho acabou se posicionando melhor, a defesa do Retrô. Tinha chance de finalizar agora o Porto, se tivesse sido um pouquinho mais rápido a tomada de decisão. Metade do primeiro tempo já foi. O lançamento buscando o Bruninho, o Paulo Ricardo saiu do gol para fazer a defesa. Mandar um abraço aqui pro Jânio Siqueira, ele que torce pro Afogados. Vai ter Afogados na tela da TV FPF no domingo contra o Central. O Porto aqui tentou apertar a saída de bola, deu certo. Consegue um lateral no campo ofensivo. É um time corajoso, né, esse Porto. Apesar de serem jovens, né, serem atletas em sua maioria de até 20 anos, eles não se intimidam não com esse time experiente do Retrô. Estão sempre buscando o ataque, tiveram duas boas chances de fazer o gol. Foram três finalizações, mas duas chances reais, né? Vamos dizer assim. João Gabriel tentou o cruzamento por baixo. Bola sobra com o Retrô, Edson Lucas. Tá apertado por ali o time da casa para sair pro jogo. Ela ainda não saiu, Alencar. Carrega o camisa 8, vai avançando com a perna canhota. E aí sofreu falta também o Alencar. Até, de certa forma, parecido com o lance do Hudson agora há pouco. E a falta está marcada para a Fênix de Camaragibe. Terceira falta cometida pelo Porto no jogo. O Retrô já cometeu 5. Mandar um forte abraço para o Aécio, que ele manda aqui. Ó, Noblar, estamos aqui no Bar da Macaxeira, no centro de Juazeiro, Ceará. Manda um abraço para a turma tricolor daqui. Valeu, Aécio. Tamo junto. Obrigado pela tua audiência. Santa que entra em campo amanhã, né, Noblar? Transmissão da Gold no Arruda, de 8 da noite. O Santa recebe o Maguari. Mandar um abraço para o Manuel Félix também, delegado da Federação Pernambucana de Futebol. Tá conosco. Valeu, Manuel. Um dos craques da pelada aí da Federação, o Manuel Félix. Dankler. Faz o passe no meio. Richard Franco. Luizinho. Bruninho chega por ali. Bola sobra de novo com o Luizinho. Fernandinho no passe. E a falta marcada mais uma vez em cima do Fernandinho. Falta que pertence ao time da casa. Fernandinho que tá feliz aqui no Recife, né? Contratado no ano passado, a grande contratação do Retrô, ficou para mais uma temporada. E é impressionante, né? Toda vez que eu vejo o Fernandinho jogando, me impressiona ele ter 38 anos, porque corre mais do que muito jovem aí que tá começando a carreira. É impressionante o vigor físico do Fernandinho. Ele que na temporada 2023 pelo Retrô disputou 23 jogos e marcou 6 gols. O Retrô tem a bola parada que pode ser crucial com o Jean. Tá de muito longe. Mas o Jean tá dando toda a pinta que vai cobrar direto pro gol. Autoriza Paulo Belense. Autorizado. Jean bateu direto pro gol. Ela saiu à direita da meta do João Siriaco. TV FPF, Bet Nacional. Futebol pernambucano passa por aqui. Vinte e oito minutos dessa primeira etapa. 1-0 pro Retrô. Você que tá chegando agora, o gol foi do Giva aos 13 minutos do primeiro tempo. Esse é Bruninho. Hudson
na perna canhota, carregou, foi desarmado e o Retrô teve a vantagem. Guilherme Paraíba fez muito tempo dupla de zaga com o Renan Dutra no Retrô, e hoje tem esse aí, o Dunkler, como seu companheiro na zaga. Passe à frente, buscando o Fernandinho. Tá bem demais no jogo, Fernandinho. Ele puxa pro meio. E aí, a falta do Christian. Do Igor, melhor dizendo. É mais uma falta para o Retrô. Quinta falta do Porto e, no mínimo, a terceira em cima do Fernandinho. Agradecer aqui ao Fael, que tá elogiando a narração. Obrigado. A Miriam Celeste. Tá dizendo que o jogador Elvis faz aniversário amanhã, aí nessa curiosidade de atletas aí comemorando aniversário em janeiro. O Elvis tá dizendo aí que ele faz aniversário amanhã. Eu vou confirmar aqui, mas eu confio com certeza em nosso chat. A Miriam Celeste falou que era a mãe do Elvis. Ah, então se é a mãe, então como é que eu vou discutir, Nivaldo, né? Machado? Não tem nem como. Ninguém sabe melhor que ela. Pois é, 29 minutos, quase 30. O Retrô tem mais uma falta, que aí pode sair tanto um cruzamento quanto uma finalização direta pro gol. Um salve pro Rodrigo lá em Fortaleza. Fernandinho ou Jean? Vai o Jean na perna direita. Com desvio. É escanteio pro time azulino. Quarto escanteio pro Retrô no jogo. O Porto teve dois até agora. Na tela o Jean, campeão brasileiro por Fluminense, por Palmeiras. 37 anos também está o Jean, natural de Campo Grande, no Mato Grosso. Jean, que fez 6 partidas pela seleção brasileira entre 2012 e 2013. Na cobrança, Edson Lucas com a perna canhota. O Paulo Belense chega e conversa ali com o Fernandinho e também com o Christian. A bola parada pode ser crucial em São Lourenço da Mata. Edson Lucas, o levantamento. É mais um escanteio para o Retrô. Buscou Giva ali no primeiro pau. Na tela o camisa 9, que já fez o dele hoje. De novo, Edson Lucas. Ele faz o levantamento, Giva na trave! Carimbou a trave do Porto, Giva. O Nivaldo acabou de chamar a atenção. Tava buscando o Giva na primeira trave. A primeira não chegou, mas na segunda, o camisa 9 carimbou a trave. Daqui a pouco você vai ver no replay da TV FPF Bet Nacional. E João Siriaco ficou só torcendo, né, Noblar? Uma distância que tava ali na velocidade que a bola veio, não tinha muito o que fazer o goleiro da equipe do Porto. Fernandinho faz o passe, tenta pressionar agora o Retrô. Hadsley. Esse é Luizinho, no mano a mano, a bola ainda fica com ele, contra dois, e aí o Bruninho chega e manda a bola pra fora. Davi Vasco, pode falar, Davi. Igor, um dos destaques do Porto, ele era do terceiro time do Sub-20, em menos de um ano, virou titular agora da equipe do Ninho do Gavião. É o Igor, volante, camisa 5. Vai aparecendo no jogo para o torcedor do Gavião do Agreste. Guilherme Paraíba faz outra vez a inversão com o Luizinho. Luizinho briga, ganha na direita, tenta o cruzamento e o Bruninho afastou. O Bruninho é impressionante, viu? Perceba ele no jogo, Nivaldo, que ele joga com a camisa 10, mas ele marca bastante. Ele pode ser esse meia de armação, mas ele consegue ajudar muito na marcação. Tá quase em todos os lugares do campo. O Bruninho é impressionante. Só 18 anos para ele. E Bruninho, apesar de ter apenas 18 anos, participou da campanha do acesso do Porto em 2022, viu, Noblar? Fez 8 jogos naquela campanha e ano passado na Série A1 também fez 2 partidas pelo Gavião do Agreste. São as informações, estatísticas, curiosidades com o nosso Nivaldo Machado, nosso comentarista. Dunkler. Foi contratado esse ano o zagueiro Dunkler. Guilherme Paraíba. Deixou o Hasley. Boa jogada do Retrô. Edson Lucas dentro da área. Saiu bem o João Siriaco. O
bonito corta-luz agora do Hadsley. Quase o Edson Lucas entra cara a cara com o João Ciriaco. Hadsley é um jogador que tem essa qualidade, né, do drible. E um jogador que parte para cima também. E se destacou bastante ano passado pelo Retrô. E chegou também a ser emprestado para a disputa da Série C do ano passado. Para a equipe do Botafogo da Paraíba, né? Jogou 7 partidas pelo Belo. É, teve uma grande temporada no ano passado, o Hadsley. Tá com 28 anos, natural aí de Ribeirão Preto. Vai tocando o Retrô. Alencar. O Retrô sábado joga contra a Juazeirense na segunda eliminatória da Copa do Nordeste. Vale vaga na fase de grupos do Nordestão. E não poupou ninguém hoje, né, Noblar? Eu tava pensando sobre isso, Nivaldo. Jean, Fernandinho, jogadores experientes, mas o Retrô veio com a mesma escalação do time que avançou na primeira eliminatória da Copa do Nordeste. Manda um abraço para Balbino, em Santo Inácio, no Cabo de Santo Agostinho. Tá aí acompanhando a nossa transmissão. A única ressalva em relação ao time titular é que Dunkler veio do banco, né? Michel Benesch saiu durante o jogo e o Dunkler entrou. Mas todos os 11 titulares de hoje jogaram no sábado, né? Sendo que 10 como titulares e o Dunkler saiu do banco. Perfeito, Nivaldo. Tá aí o Dunkler com a bola. Ninguém chega próximo dele, tem espaço. Ele vai vendo pra quem passar. Jean. Valeu, Anthony. Meu amigo Rafael Violante tá por aqui. Forte abraço pra você. A audiência tá maravilhosa, viu? O Pedro tá aqui elogiando, o Rômulo Carlos, o Ricardo Gonçalves. Infelizmente eu não consigo ler todos os comentários. Eu tô muito feliz porque, pelo que eu tô vendo, é claro que a gente não vai agradar todo mundo, mas estão vindo muitos elogios aqui. Eu fico muito feliz. Nesse momento vou até atualizar os números aqui. Mais de 14 mil dispositivos conectados com a gente. Se cada um fornecer o like e se inscrever, é dia pra gente terminar com 90 mil aqui na TV FPF Bet Nacional. E por lá vem o Giva. Fez o passe. Richard Franco dominou. Entregou pro Fernandinho. Mas foi bem na jogada o Christian. E na sequência, a bola pegou no braço do Fernandinho. A falta que pertence ao Porto, Nivaldo Machado. Giva, que é centroavante, fez o gol dele como centroavante, mas estava agora pela ponta direita servindo para o Fernandinho, que estava dentro da área, né? Um time que tem muita troca de posição, esse Retrô do Vinícius Bergantin. Nivaldo, é muito cedo para dizer. É apenas o primeiro jogo oficial do Retrô que eu estou acompanhando. Mas em termos de elenco, o Retrô de 2024 é mais forte do que do ano passado? Eu acredito que sim, Noblar. Conseguiu manter a base e teve reforços pontuais, inclusive no gol. Vamos ver esse ataque, Giva. Faz o passe atrás. Fernandinho. Ele contra o Bruninho. Chega bem, Igor, para afastar. Tem mais Retrô. Jean. Hadsley. Pode finalizar. Só que aí na hora do passe, ela ficou tranquila com o João Ciriaco. Completa, Niva. O Retrô trouxe dois goleiros com rodagem no futebol brasileiro, né? Paulo Ricardo, que foi revelado na base do Paysandu, estava no CSA ano passado. E o Darley, né, que está no banco. Até o Feyenoord da Holanda ele já defendeu, né? Um dos maiores times da Holanda. E estava a temporada passada no Mirassol. São dois goleiros que vieram aí para agregar bastante esse elenco do Retrô. 37 minutos da primeira etapa. 1-0 o Retrô, gol do Giva. Alencar. Toca a bola com paciência. O time do Retrô com o Dunkler. Alencar se apresenta, recebe. É mais um cria da base do Retrô. Jogou Copa São Paulo. Edson Lucas. E a bola passa pelo Alencar o tempo todo, né, Noblar? Eu tava falando, mais um passe pra ele. Edson Lucas. Jogou Hadsley com espaço. Girou de um lado para o outro. Alencar de fora da área. Bateu para o gol. Bateu fraquinho. Bola tranquila nas mãos do João Ciriaco. TV FPF Bet Nacional. Futebol pernambucano passa por aqui.
Deixa o like e se inscreve, tá na sua tela. Só os inscritos podem comentar em nosso chat. Já somos mais de 85 mil aqui na TV FPF Bet Nacional, em um alcance muito alto na nossa transmissão, que é só a primeira. Serão no total 22 jogos do Campeonato Pernambucano da Série A1 transmitidos por aqui. Fernandinho tentou mais uma vez a arrancada e sofre mais uma falta e vai ter o primeiro cartão amarelo para o Porto no jogo. É para o camisa 3, o Luiz Felipe. Cartão merecido, Nivaldo. Cartão merecido, e dá pra dizer, Noblar, que pelo menos uns 70% das faltas que o Porto faz são em cima de Fernandinho. Ele é um jogador que sempre faz essa transição rápida do meio pro ataque, e quando não conseguem parar, apelam pra falta. É impressionante, é muito complicado tomar a bola do Fernandinho. Até quando ele tá de costas, ele sabe proteger muito bem. Você vê de novo aí, dessa vez foi na tentativa da arrancada. E o amarelo para o Luiz Felipe. Puxou a camisa de Fernandinho, caiu por cima, não tem nem como disfarçar, né? E agora tem jogador do Porto caído. Pode falar, Davi. Aparentemente machucado na boca por ali. Ele solicitou o atendimento médico e o médico do Porto já está lá fazendo o devido tratamento. Com relação à equipe do Retrô, 6 jogadores da Fênix acabaram de iniciar o aquecimento. São as informações à beira do campo, na arena. Você pode acompanhar também nas redes sociais no @FPFPE, no Instagram, Twitter e também no Facebook. A gente está com a equipe para as redes sociais, né? A Júlia Belchior e a Laura Monteiro estão por lá. Você pode acompanhar os melhores lances aí no nosso Instagram, no nosso site também. Vai ter matéria pós-jogo no www.fpf-pe.com.br. Abraçar aqui o Elias Amorim. Manda um abraço para o Claudinô e também para o Cláudio lá em Maceió. O Renato de Santana, parabéns TV FPF. Tem também a Micaele perguntando se vai transmitir jogo do Santa Cruz. Vai ter um jogo do Santa Cruz e também do Náutico aqui na tela da TV FPF, dos times aqui da capital. Aqui o jogo está em andamento com Giva. Nós colocamos no nosso site aí para o torcedor que quiser acompanhar todas as transmissões, tanto da TV FPF, quanto do canal Gold e também da TV Globo, que vai transmitir o Campeonato Pernambucano de 2024. Noblar, Davi falou agora há pouco que 6 jogadores do Retrô foram para o aquecimento. O Retrô que está com um banco robusto de 13 atletas, né? O Porto, por exemplo, trouxe apenas 7 jogadores para o banco hoje. Vou aproveitar e quando o jogo parar, pedir para você passar para a gente, Nivaldo, o banco de reservas do Retrô. Alencar. Guilherme Paraíba. Dunkler. Tentou o passe longo, bom passe. Alencar. Puxou para o meio. E aí foi bem o Hudson, tomou só na bola. Igor. Tentou o lançamento com o João Gabriel. Boa antecipação aqui do Edson Lucas. Alencar. Giva. Com o Luizinho. Faz o passe pro Alencar, esticado. Chega bem na marcação o Luiz Felipe. Tava infiltrando por ali o Alencar. O Luizinho viu a boa antecipação do zagueiro do Porto. O Alencar talvez seja o jogador do Retrô que mais toca na bola, viu, Noblar? Porque ele começa a jogada no meio campo, parte pra frente, tá sempre articulando. É um volante que tem qualidade de meia e às vezes até de atacante. E vai tocando com calma o time do Retrô. O Porto assustou 2 vezes no começo e agora o Retrô consegue tranquilizar mais a situação. O gol do Giva saiu aos 13 minutos da primeira etapa. Edson Lucas. Fernandinho de novo com Edson Lucas. E na sequência, apenas lateral para a equipe do Porto. No intervalo, a gente não vai parar, né? Geralmente a gente faz aquela pausa, vai beber aquela água, mas vamos direto aqui passar os melhores momentos e conversar bastante sobre esse Campeonato Pernambucano de 2024. Hudson na perna canhota, foi derrubado. Mais uma falta pra cima dele. Falta do Richard Franco. Em faltas, o placar tá empatado. 7-7 até agora.
posso mandar abraço pra família, Nivaldo? Com certeza, Noblar. Tô muito feliz aqui, meu pai, Gilvan Noblar, tá acompanhando o jogo, minha mãe, Isabel, minha avó, Dona Maria das Neves, tá nos acompanhando aqui. Muito obrigado, família, pela audiência, nada como a família, né? Acompanhando esse primeiro jogo, a Raíza Milena também nos acompanhando. Muito obrigado a cada um de vocês pelas mensagens, fico muito feliz de receber esse feedback de todos que estão acompanhando aqui a TV FPF Bet Nacional. O Porto tem a bola. Luiz Felipe. Bruninho. Agora na criação, faz o passe, João Gabriel. Bruninho recebe, tá por ali o Christian. Esse é o Hudson. Tentou o passe com o João Gabriel. Bola se perde em arremesso manual para o Gavião. O Porto, que é o quarto maior vencedor do Campeonato Pernambucano Sub-20. Tem 4 títulos o Porto, o último em 2018. Bruninho. Christian, João Gabriel, faz o passe com o Hudson. A bola na área, e aí o Guilherme Paraíba simplificou e jogou para escanteio. Noblar, mais 2. Valeu, Davi Vasconcelos. Nós vamos até os 47 minutos desse primeiro tempo. Você falou bem, Noblar, simplificou, né? Jogada ali que podia se complicar, o Porto podia ter uma boa chance. Para simplificar, o defensor do Retrô mandou para escanteio. A bola parada pode ser crucial. Vem o Bruninho, faz o levantamento na segunda trave. O desvio de cabeça. Bola saiu à direita da meta do goleiro Paulo Ricardo. E tá aí no canto esquerdo da sua tela o nosso QR Code que você pode acessar. Você aponta a câmera do seu celular para o QR Code e pode ir direto para o nosso canal no WhatsApp, receber todas as informações do futebol pernambucano. Então aponta o seu celular para o QR Code no canto esquerdo e vai acompanhar as informações no Zap da Federação Pernambucana de Futebol. Tem mais uma falta no Fernandinho. Tive a impressão, Noblar, agora que o Paulo Belense deu uma bronca no jogador que fez a falta, disse, ó, tá bom já. Fez aquele gesto, né, com as mãos, como se tivesse dito, acabou. Provavelmente na próxima ele vai dar um cartão amarelo. Você viu aí que nós vamos até os 47 desse primeiro tempo. Esse deve ser o último lance. Essa bola parada que pertence à Fênix de Camaragibe. Essa bola na área aí pode ser a chance do Retrô ir para o intervalo com 2-0, que seria muito importante para tranquilizar aí, já que o Porto tem chegado com perigo, né? Algumas vezes é um time que, apesar de muito jovem, não tem medo de jogar. Na cobrança, Edson Lucas. 47 minutos. Edson faz um levantamento. João Siriaco saiu por ali e tá marcada a falta para cima dele. Falta que pertence ao time do Porto. Pediu a bola. E aí o Paulo Belense pediu a bola. E tá dando uma bronca agora no João Siriaco. Não gostou muito da forma que devolveu a bola, não. O Paulo Belense não gostou da forma que o João Siriaco passou a bola pra ele. E tá conversando lá agora com o arqueiro do Porto. Final da primeira etapa. 1 para o Retrô, 0 para o Porto. E no intervalo agora, Davi Vasconcelos, vai ter entrevista, tá? O Davi Vasconcelos tá por lá se organizando. A gente vai conseguir falar com um destaque tanto do Retrô quanto também da equipe do Porto. A gente vai ver agora. O João Siriaco era pra devolver a bola, ele devolveu com os pés. Paulo Belense ficou bravo aí com o goleiro do Porto. Nada se perde aqui com a nossa produtora TVI. Um forte abraço pra você, Wilson Júnior. Você é o cara, viu? Você e toda a sua equipe de produção nos ajudando. Muito obrigado pela ajuda, viu, Wilson? Noblar. Davi Vasconcelos, direto do gramado da Arena de Pernambuco. Fica à vontade, Davi.
Tô aqui com o Fernandinho, meio atacante do Retrô. Fernandinho, primeiro tempo equilibrado. O Porto veio com a proposta de reativar a questão do contra-ataque, implementar a velocidade. O Retrô foi se adaptando ao estilo da equipe do Gavião e você foi peça crucial nesse primeiro tempo com o balanço que você fez pelo lado esquerdo. Qual a análise que você vê e como o Retrô deve voltar? Qual a postura da Fênix para a segunda etapa? Olha, com a mesma postura. A gente tem que ser um pouquinho mais agressivo, mantém a postura e passa a agredir um pouquinho mais. A equipe deles é uma equipe jovem, corre atrás o tempo todo, faz marcação muito individual e as movimentações é que dá o desequilíbrio. Foi assim que nós conseguimos fazer o primeiro gol, tivemos outras chances, poderíamos ampliar e ir mais tranquilo para o vestiário. Porém, vamos acertar os últimos detalhes, porque é uma equipe perigosa, jovem, que tem uma boa bola no contra-ataque. A gente precisa atacar marcando para que a gente possa ampliar e vencer o jogo. Obrigado, Fernandinho. Agora quem vem aqui é o Igor, do Porto. Camisa número 5, volante. Outro detalhe interessante é que estão estreando um profissional, um deles é o Igor, e eles rasparam a cabeça para essa estreia, tá? Então não estranha esse penteado uniforme para essa estreia. Igor, qual a sensação de estrear numa competição tão grande como o Campeonato Pernambucano, num palco de Copa do Mundo, como o Igor está se sentindo e como você analisa a primeira etapa do Porto? Ah, uma sensação incrível, né? Que é inexplicável, não tem como explicar essa sensação que a gente está sentindo. E falando sobre o primeiro tempo, conseguimos impor um bom jogo com a equipe de alto nível, que é o Retrô. Vacilamos ali num errozinho simples e tomamos um gol. E vamos escutar o professor tem a dizer agora e voltar para o segundo tempo mais forte e a atacar mais o Retrô para tentar achar esse empate e até a virada, se der. Obrigado, Igor. Noblar é com você. Maravilha, Davi Vasconcelos, explicando aí a situação tanto do volante Igor, conversou com o Fernandinho. Maravilha, tudo isso você acompanha aqui na tela da TV FPF Bet Nacional. Esse é só o primeiro jogo do Campeonato Pernambucano. Terão mais 21 transmissões aqui no nosso canal oficial da Federação Pernambucana de Futebol. Você acompanhando hoje Retrô e Porto. Lembrando, tá? Tem toda a primeira rodada pela frente. Amanhã tem Santa Cruz e Maguari. Você vai acompanhar no canal Gold amanhã às 8 da noite. E aí, no final de semana, sábado, 4h30, tem Petrolina e Sport direto da Arena de Pernambuco, que você vai acompanhar também na Gold. E domingo, 4 da tarde, nos Aflitos, o duelo entre Náutico e Flamengo de Arco Verde, também pela Gold. Fechando a rodada, às 6 horas, tem direto de Caruaru, no estádio Lacerdão, Central e Afogados. E aí, esse duelo você vai acompanhar com a gente aqui na TV FPF Bet Nacional. Ao longo desse intervalo, Nivaldo, a gente vai conversar muito sobre o jogo, a gente vai falar muito com o torcedor, porque a participação tá maravilhosa, muita gente acompanhando. Queria eu poder parar 20 minutos e só ler os comentários, mas não dá. A gente tem que passar o jogo, os melhores momentos, tem muita coisa pra gente conversar. Estamos prontos aqui da cabine, o Wilson Júnior fica à vontade pra mostrar a gente aqui, porque daqui a pouquinho a gente vai colocar na tela os melhores momentos, assim, de imediato, pro torcedor que tá nos acompanhando, o que foi essa primeira etapa de Retrô 1 Porto 0. Pra você que chegou agora, Giva fez o gol do jogo aos 13 minutos do primeiro tempo. Já pode ser agora, produção? Já posso colocar os melhores momentos na tela? Vamos embora? Vamos embora, então. Melhores momentos da primeira etapa, Retrô 1, Porto 0. Nivaldo Machado, fica à vontade aí para conversar com o torcedor e explicar o que foi essa primeira etapa. O Retrô parecia que ia se impor, né, por aqueles primeiros minutos, mas de repente o Porto foi entrando no jogo, aí, ó, teve duas boas chances de marcar. Primeiro teve essa aqui pelo lado direito, né, que a bola passou raspando a trave do goleiro do Retrô. E agora teve essa, né, que foi uma defesaça do Paulo Ricardo, a bola ia no ângulo. Estava um pouquinho adiantado ali, mas conseguiu voltar a tempo para botar para escanteio. Essas foram as duas grandes chances do Porto, né? Depois disso, parece que o Retrô deu uma acordada e veio a marcar o gol, né? Com a jogada pelo lado esquerdo, com o Fernandinho, com muita qualidade, como sempre, né? Muita velocidade, muita qualidade, você está vendo agora aí. E o Giva antecipou bem, né? Teve a leitura do centroavante de antecipar-se a defesa para poder colocar a bola para o fundo das redes. E achou um espacinho ali, né, Noblar? Um espaço muito curto que tinha entre o goleiro e a trave para colocar essa bola para dentro. Dois jogadores marcando ele, né? O Giva foi muito bem no lance. O Fernandinho conseguiu evitar a saída e fazer um bom cruzamento rasteiro. E o Giva aí marcando o primeiro gol do Campeonato Pernambucano. E aí essa canetaça do Fernandinho.
Impressionante. Aí você vê, Nobla, que ele podia ter caído, né? Mas ele insistiu no lance e abriu pro Hasley, só que aí ele acabou não encontrando ninguém. Teve essa falta aí direto pra fora também. Mais uma falta que, do Jean, que teve desvio, né, da defesa, que foi pra escanteio. Aí teve essa cabeçada de Giva na trave, né? Depois do escanteio. E foi o segundo escanteio em sequência que buscaram justamente essa primeira trave onde estava o Giva, né? E essa deixada do Hasley aí foi brincadeira, viu? É, o Hasley é um jogador de muita qualidade, né? A gente vem elogiando também. Foi um dos destaques do Retrô na temporada passada. E esse ano já começa dando sinais de que pode repetir a dose. Maravilha, Nivaldo Machado. Esses foram os melhores momentos do primeiro tempo para você se familiarizar aqui na tela da TV FPF Bet Nacional. Começando o Campeonato Pernambucano de 2024, 1-0 para o Retrô. Tem todo o segundo tempo. Nós vamos sem pausa porque estamos aqui nesse momento, Nivaldo, com mais de 11 mil dispositivos conectados. Então imagina 11 e tem 3 pessoas acompanhando em cada dispositivo. São 33 mil pessoas acompanhando o jogo, então é muita gente. Admito que nesse começo de temporada a gente tem acompanhado também a Copa São Paulo de Futebol Júnior, né? O trabalho também da Federação Paulista de Futebol, acompanhado as transmissões. É muito legal a gente ter essa força na audiência. Você vai acompanhar muitos os jogos aqui, praticamente de todas as equipes. Então muito obrigado por a gente começar com o pé direito, podemos colocar dessa maneira, a transmissão em 2024, nesse dia 10 de janeiro. Mas antes da gente ler as mensagens, foi uma vitória justa do Retrô nesse primeiro tempo, né, Nivaldo? Retrô foi melhor, Noblar, mas eu confesso que pelas escalações e pela preparação, né, pelos investimentos, esperava até mais superioridade do Retrô. Achei que o Porto foi bem valente, apesar de ter uma proposta em tese reativa. Foi um time que em muitos momentos mostrou que tem qualidade para jogar, né? Tanto que chegou com perigo duas vezes antes do Retrô abrir o placar. Se de repente o Porto faz 1-0 ali, podia complicar muito a vida do Retrô, porque essa proposta reativa ia ficar ainda mais legitimada, né, com o placar favorável ao Gavião do Agreste. Mas o Retrô na experiência, né, com o Fernandinho pela ponta. Fernandinho começou atacando muito pela direita, né, e depois foi para a esquerda, onde ele não só participou do gol dando assistência, como também fez essa jogada, você está vendo aí, para a Hadsley, né, que não achou ninguém no cruzamento. Mas é um time que sai rápido em velocidade. Nas poucas vezes que o Porto vacila, o Retrô consegue achar os espaços, principalmente pelas pontas, e consegue criar jogadas de perigo. Foi assim que saiu o gol, né? Com o Fernandinho vindo pela esquerda e Giva fechando pelo meio como centroavante, como eu falei, né? Movimentação, leitura corretíssima, conseguindo antecipar a dois zagueiros, como você bem falou. A gente, ao longo também da transmissão, vai passar o banco de reservas, Nivaldo, tanto de Retrô quanto de Porto. Você já citou, né, que o Retrô tem 13 atletas no banco, o Porto tem 7, né, são as opções aí de mudanças, tanto para o Vinícius Bergantin, técnico da Fênix, quanto também do Luciano Ribeiro, que é o comandante da equipe do Retrô. Mas olha, vamos passar um pouco das mensagens, já que são muitas aqui na TV FPF Bet Nacional. Mandar um abraço aqui pro Igor Paes, que tá conosco. O André Rômulo tá participando. O Ademir Laurentino, que tá conosco. O Bilu Tetel, é o perfil dele aqui no nosso chat. Mandou... Eu acho que eu conheci a mulher dele já. Pois é. Ele mandou aqui um parabéns pela transmissão, viu, Nivaldo? Então registrar isso aqui também, a mensagem do torcedor. Tem também o Jânio Siqueira, que eu já registrei, torcedor aqui do Afogados. Você vai acompanhar o Afogados com a gente no domingo contra o Central. Tem também o Derivaldo José, tá participando. O Maisena Silva, que é aqui funcionário da Federação Pernambucana de Futebol. Maisa, eu sou teu fã. Obrigado aí pela participação. Mandar um abraço também pro seu Ivan. Mandar um abraço pro Luiz, pro Mendonça, toda a equipe aqui de funcionários da FPF que tá com a gente. Tava com saudade de Maisena, viu, Noblar? Fiz uma festa lá quando encontrei ele lá embaixo. O cara é fera. Maravilhoso aí o nosso Maisena. Um abraço pra ele. O Fred Marinho está nos acompanhando em Carpina, Pernambuco, valeu. O Thiago Nunes está pedindo um abraço lá para Feira Nova, valeu, Tiagão. Um abraço aí para você, tá sempre ativo aí no Twitter, o Thiago Nunes. Tem aqui também o Fábio Cavalcante, transmissão arretada, valeu. O Fred Marinho, o Germano,
O Mundo das Antiguidades está aqui também, um perfil. Faz o seguinte, aproveita esse momento que a gente está interagindo com você e fala quem foi o destaque desse primeiro tempo. E aproveita e passa também qual é a sua cidade que você está nos acompanhando, porque é muito legal da gente poder comentar sobre isso. Pausa no jogo aqui, Nivaldo. Vamos falar de Copa São Paulo de Futebol Júnior. Temos aí o Retrô e o Sport classificados para a próxima fase. O Santa foi eliminado e o Náutico entra em campo amanhã. Só depende de si o Náutico contra o Sarjá. Eu tô com dificuldade de dizer o nome desse time, tá? Sarjá de São Paulo é um clube novo e o Náutico amanhã só depende de si para avançar na Copa São Paulo. O que é que você está avaliando dos times pernambucanos nessa primeira fase? O Náutico deixou uma impressão muito ruim na estreia, né, Noblar? Perdeu do Trindade de Goiás, que é um time que pouca gente conhece, né? Não é dos times mais conhecidos do futebol goiano. E logo na sequência conseguiu reagir bem, conseguiu vencer o 15 de Piracicaba. A gente sabe que o interior paulista é muito forte na base, então foi um passo importante para essa classificação, mas ainda precisa vencer o Sharjá, que é outro time aí. Esse cenário do futebol paulista, que a gente sabe que tem muito investimento, muitos empresários que abrem também clubes para justamente revelar atletas, são muitos clubes nessa condição, né? Tem também o Aster Itaguaquecetuba, que estava no grupo do Sport e os dois avançaram, enfim, a gente sabe que é um cenário de muito desenvolvimento, né? No futebol de base de São Paulo, tanto que na Copa São Paulo são 128 equipes, praticamente metade das equipes são paulistas, né? Quase todo grupo tem dois paulistas, quase todo grupo tem pelo menos um, todos os grupos têm pelo menos um e quase todos têm dois, né? A gente sabe que isso estimula cada vez mais o desenvolvimento do futebol no estado, e a gente sabe que naturalmente o futebol paulista tem esse destaque, né? Por ter quatro grandes equipes, agora o Santos vai estar na Série B, mas por ter quatro grandes equipes campeãs brasileiras, enfim, é um futebol muito desenvolvido. E também citar, né, Nivaldo, que não tem um fator viagem, né? Quantas histórias a gente vê na Copa São Paulo de Futebol Júnior de equipes que passam um ano novo viajando, tudo aquilo. Mas estamos aqui na torcida pelo sucesso do futebol pernambucano também na Copa São Paulo. Torcemos também na Copa do Nordeste, por que não? O Retrô vai entrar em campo no sábado contra a Juazeirense. Boa sorte aí pro Retrô, vai jogar fora de casa. Ele que tá buscando essa vaga pela primeira vez em sua história na fase de grupos da competição. Uma curiosidade, viu, Noblar, é que o Porto, adversário do Retrô, já disputou a Copa do Nordeste uma vez. Foi em 1999, conseguiu a vaga justamente por ter sido vice-campeão pernambucano em 98. O Porto acabou eliminado na fase de grupos de 1999 aí na sua... Enfrentou no grupo Vitória, que foi o campeão daquela edição, né, Vitória? São as curiosidades, tá? Eu estudo bastante pra fazer jogo, aí vem o Nivaldo simplesmente com a memória dele e ele acaba comigo. Então faz parte aí do processo, Nivaldo, que é da escola do nosso querido Diego Eduardo. Diego Eduardo, um forte abraço pra você, tá fazendo um ótimo trabalho na Rádio Transamérica, já foi aqui também da TV FPF, então um forte abraço pra você, Diego. Sei que você tá nos acompanhando, tá? Já fizemos muito jogo junto, né? Pois é, quando quiser vir aqui na FPF, seja muito bem-vindo, meu querido Diego Eduardo. E aproveitar que eu falei do Diego, agradecer aqui o trabalho das assessorias de imprensa dos clubes, mandar um abraço aí pro Pedro Augusto do Porto, tá nos ajudando bastante, porque é um clube cheio de história na categoria de base, então assim, nós temos o dever de passar pro torcedor do Porto tudo que é possível de informação desses atletas. Então forte abraço aí pro Pedro Augusto. E na assessoria do Retrô tem a Roberta Santos e também o Alex Ricardo. O Alex Ricardo, que já foi da TV FPF, assim como a Roberta. Hoje é aniversário do Alex Ricardo, então queria aqui ao vivo mandar um forte abraço pra você, Alex. Muitos anos de vida. Parabéns aí também pelo seu trabalho na equipe do Retrô. Queria dar os parabéns também pra Alex Ricardo, que trabalhou aqui com a gente na TV FPF. E o primeiro jogo dele foi comigo, né? Assim como o meu primeiro foi com você, o primeiro dele foi comigo. Davi quer falar, eu acho. Pode falar, Davi. Detalhe aqui, a equipe do Retrô finalizou o aquecimento dos reservas durante esse intervalo e o Renato Henrique foi para o vestiário, aparentemente, para receber instruções do treinador Vinícius Bergantin. Lembrando que na pré-Copa do Nordeste, no jogo contra a equipe do Confiança, o Renato Henrique entrou no lugar do Giva, fazendo a função de centroavante. Vale também ressaltar que o Renato foi artilheiro da Série A2 do Pernambucano quando foi emprestado à equipe do Vera Cruz no ano passado. Bem observado, Davi. Eu não lembro agora, acho que não tô com isso anotado, mas o Renato fez 17 gols na Série A2. 17 gols em 10 jogos, né? Uma marca assustadora, absurdo, né? Absurdo que o Renato Henrique fez. É nível Romário no
no futebol carioca. Isso mesmo, Renato Henrique fez 17 gols na última Série A2 pelo Veracruz, artilheiro aí da competição, pode entrar na segunda etapa para a equipe do Retrô. Já estamos com imagens do campo, vou aproveitar e pedir para o Nivaldo Machado passar para a gente com calma o banco de reserva das equipes, começando com o Retrô, que é o time da casa. Fica à vontade, viu, Nivaldo, no seu tempo aí sem pressa na TV FPF Bet Nacional. O Retrô no banco hoje tem 13 jogadores, né? Goleiro Darley com a camisa 1 e para a linha 5 Rômulo, 11 Luiz Fernando, 13 Israel, 14 Murilo, 15 Moisés Ribeiro, 16 Renilson, 17 Diego Guerra, com a 19 Marquinhos, 20 para Elvis Roberto, a mãe dele estava na transmissão, né? 21 João Vitor Esquerdinha, 25, Erickson, e o 93, Renato Henrique, que como o Davi entrou, Davi falou, ele pode entrar nesse segundo tempo. Maravilha, Nivaldo Machado, vou aproveitar também, as equipes estão em campo, vou passar o banco de reservas do Porto, técnico Luciano Ribeiro, pode falar, Davi. O Porto vai mexer, tá? Desculpa interromper, só para confirmar, aproveitar que vocês estão passando os bancos de reservas das equipes. Vai entrar o camisa número 16, Robinho, e o camisa número 17, Denilson. Já confirmo quem sai. Maravilha, Davi Vasconcelos. No banco do Porto tinha o Luciano, camisa 12, 13, Anthony, 14, Fernando, 15, Richard, 16, Robinho, 17, Denilson e 18, Arnaldo. Davi já passou aí pra gente, né? Vem o camisa 16, o Robinho, e o 17, Denilson. Na imagem, você já vê o Luiz Sobral subindo a plaquinha. Passa pra gente, Davi. Exatamente. Vai sair o camisa número 5, Igor, e o camisa número 11, Ilcinho. Maravilha. Então a gente repassa aqui, deixaram o campo Igor, camisa 5, e o Wilson, camisa 11, tá na sua tela. Entraram em campo o Robinho, camisa 16, e também o Denilson, camisa de número 17. Saiu o Igor, que deu entrevista pra gente, né, na beira do campo, quando acabou o primeiro tempo. Vai começar o segundo tempo de jogo, o Retrô não mexeu. Retrô é o mesmo time da primeira etapa na Arena de Pernambuco. E vamos embora, porque já está na hora. Bola em jogo para o segundo tempo. Por enquanto, 1 para o Retrô, 0 para o Porto. Você deixa o like e se inscreve. Só os inscritos podem comentar no nosso chat. E olha, vamos terminar o dia hoje com 90 mil inscritos. Já somos quase 86. Então se inscreve aí que você vai poder comentar em nosso chat na TV FPF Bet Nacional. Retrô sem alteração para o segundo tempo. Esse é Dunkler. Guilherme Paraíba volta ao jogo com camisa 33. Jean. O Giva tentou de calcanhar. A bola chega com o Fernandinho. Marcado de perto pelo Hudson. Alencar. De novo Dunkler. São os primeiros movimentos dessa segunda etapa. Porto vem marcando atrás do meio campo, assim como foi na primeira etapa. Luizinho. Jean de canhota fez o passe. Recebe Luizinho, acabou errando o passe. Primeira participação do Robinho no jogo. Bruninho faz o passe com o Hudson. E se o Fernandinho tem sofrido muitas faltas pelo lado do Retrô, o Hudson também é o que mais tem sofrido no time do Porto. Pintou cartão amarelo para o camisa 21, Hadsley Nivaldo Machado. Segundo amarelo para a equipe do Retrô, né? O Luizinho também já estava pendurado. Começo do segundo tempo. Forte abraço para o nosso querido Rafael Araújo. Produtor aí da TV Tribuna. Obrigado pela tua audiência, Rafa.
E a confirmação ali para o cartão amarelo do Hadsley, camisa 21. Richard Franco. Acabou perdendo sem falta, Hudson. Avança o camisa 8, ele tentou bater para o gol. Ela sobrou com o Alencar. Ele faz a finta. Já joga no campo de ataque com o Fernandinho. Cercado pela marcação. Edson. Alencar com o Richard Franco, ex-náutico, o paraguaio. Luizinho. De novo com o Richard. Jean. Pode fazer o levantamento na área. Afastou por ali o Luiz Felipe. Tem mais retrô. Ellison no mano a mano. Ele tenta passar do João Gabriel. Ele faz o cruzamento na área. Afasta de novo a defensiva do Gavião. E agora sim a confirmação do amarelo para o Hadsley. Fernandinho. Faz a tabelinha. Sem espaço para o chute. O Porto monta uma barreira ali próximo da sua área no começo do segundo tempo. Tenta ficar com a bola no chão o time do Porto, mas já retoma Hadsley. E aí o Alencar recua e vai tentar recomeçar o retrô. Mas aí o lançamento veio para o campo de ataque. Paulo Ricardo sai da meta e faz a defesa com tranquilidade. Você segue acompanhando, muitas mensagens, valeu Fábio, tá em Boa Vista, Roraima, meus parabéns pela transmissão, valeu. O Júnior tá conosco também participando, a TV Sport News lá em Arco Verde. E vem Fernandinho, puxou pra perna canhota, de longe bateu pro gol, Fernandinho, gol do Retrô. Abraço Fernandinho, que ele merece. Contou com a ajuda do goleiro João Siriaco. No começo da segunda etapa, o Retrô amplia a vantagem. 5 minutos, você vê de novo, Fernandinho puxou para a perna boa, bateu para o gol. E aí o João Siriaco não conseguiu fazer a defesa, falhou o goleirão do Porto. Aumenta a vantagem o Retrô. 2 para a Fênix, 0 para o Gavião. Anota aí, torcedor do time da casa. Anota aí, Nivaldo Machado. Fernandinho faz, Retrô 2, Porto 0. E Fernandinho faz seu segundo gol em 3 do Retrô no ano. Lembrando que a assistência foi justamente para o gol de Giva, né? Então, assim, todos os gols do Retrô na temporada 2024 até aqui contaram com participação de Fernandinho, que acertou um chute muito forte, é verdade, Noblar, mas por ter sido no meio do gol, de fato, João Siriaco podia ter feito melhor. Falhou o goleiro do Porto, olha aí, Noblar. E já vem de novo o Fernandinho, tá inspirado, Hadsley, tocou pra trás, afasta Bruninho. Ela sobra com Giva. E agora foi bem no lance o Hudson. Tenta puxar o contra-ataque, passou bem pela marcação, camisa de número 17, o Denilson. Na perna canhota. Ele tentou a finta, caiu por ali, não houve falta pra cima dele. E o Paulo Belense para o jogo. Tá caído o Denilson sentindo o camisa 17 do Gavião. Esse gol é aquela ducha de água fria pro Porto, né? Vem perdendo só por um gol, quer tentar equilibrar no segundo tempo, mas aí levou um gol cedo e agora complicou de vez a vida da equipe de Caruaru, Nivaldo. É, foi um passo importante agora do Retrô para encaminhar o resultado, mas como a gente falou, né, Noblar? O Porto tá jogando bem, o Porto tá mostrando muita qualidade, o Porto tá mostrando que não tem medo de jogar, apesar de ser um time muito jovem. Olha aí o Porto. E vamos ver esse contra-ataque. A finalização de fora, espalma Paulo Ricardo. Quem bateu pro gol foi o Robinho, camisa 16, também entrou agora no jogo.
Finalização de fora obrigou o Paulo Ricardo a trabalhar. É escanteio para o Porto. No primeiro tempo já teve escanteio para o Porto, depois de boa defesa também do Paulo Ricardo, que dá uma bronca ali na marcação do Retrô. Tinha que ter fechado a entrada da área na visão dele. A bola parada pode ser crucial. Com a perna direita o Bruninho, com a perna esquerda o Hudson. Vem Bruninho. O levantamento afastou o Richard Franco. Edson Lucas manda para frente. Bola fica no alto. Alencar briga uma, duas vezes e vai acalmar o jogo para os donos da casa. Luizinho, a bola vai chegar. Lá vem o camisa 7. Alencar tocou no meio com Giva. Abriu um bolão na esquerda. Hadley bateu pro gol. É travado pelo Christian. Escanteio e um bonito ataque do Retrô agora da direita para a esquerda até a finalização do Hadley, Nivaldo. A bola foi muito bem trabalhada, né? Começou com Alencar, Giva achou um excelente passe e agora o Retrô tem mais um escanteio para cobrar, o sexto no jogo, para tentar chegar a mais um ataque com perigo. É escanteio para o Retrô na cobrança do Edson Lucas. Quase 9 minutos do segundo tempo. Edson Lucas jogou a bola na área. Guilherme Paraíba tocou de cabeça. E chega Caio Henrique para afastar. Jean recua com Paulo Ricardo, que mostra a categoria com os pés para sair jogando. Guilherme Paraíba faz um passe arriscado no carrinho. Na sequência ele consertou e jogou com o Alencar. E me parece que tem mais um jogador do Porto caído. Primeiro jogo oficial do Porto, segundo do Retrô. Parte física também vai pesar Nivaldo Machado. Inclusive atletas do Porto que são muito jovens fazendo a sua estreia como profissional. Exatamente, Noblar. O nível de exigência física de um jogo profissional é muito diferente de um jogo da base, né? Muitas vezes a gente vê um atleta que se destaca no sub-20 que tem dificuldade nessa transição. Essa transição é muito complicada, né, do sub-20 para o profissional, porque justamente existe essa intensidade maior, né, dos atletas profissionais, outro ritmo de jogo, outra exigência física, o que muitas vezes acaba atrapalhando, né, os jovens atletas nessa transição. Mas faz parte, né? A gente sabe que no processo de formação do jogador ele vai passar por isso. E a própria FIFA reconhece a necessidade de uma formação prolongada, porque considera que a idade de formação é até 23 anos, né? Aquele mecanismo de solidariedade na transferência de atletas. E até algumas competições são sub-23, né? Como teve até pouco tempo o Brasileiro de Aspirantes, para haver uma transição maior aí desses atletas do sub-20 profissional. E vem o Retrô, Jean tocou com o Richard Franco. Acabou adiantando demais o paraguaio, mas ganhou no carrinho. Lá vem o Richard. Ele que não apareceu tanto no campo de ataque, mas é um cara que até no Náutico já jogou como centroavante, basicamente, o Richard Franco. É muito forte. Ele que no Náutico, em 2022, fez 4 gols em 46 jogos, né? Um número relativamente alto para volante. Uma coisa interessante, Noblar, que eu identifiquei nas pesquisas para esse jogo, foi que Richard Franco chegou a fazer um jogo pela seleção paraguaia. Confesso que não tinha essa informação, né? Até estudar para esse jogo. E vem Hadley, pode bater de fora, puxou para a perna direita. Richard Franco faz o levantamento, afastou de cabeça o Caio Henrique. É muita movimentação desse ataque do Retrô. Marcação do Porto tenta fazer uma barreira ali próxima da meia-lua. Hadley faz boa finta. Edson Lucas tentou a caneta. Vai brigar por ela. Lá na ponta foi desarmado. Bruninho faz o passe. João Gabriel. E aí o Porto não consegue dar saída para o contra-ataque. Vence o jogo e vai estreando com vitória no Campeonato Pernambucano o time azulino, mostrando a sua força, duas vezes consecutivas aí vice-campeão,
e mostrando que vem ainda mais forte para 2024. E a cada ano vem fazendo campanhas mais consistentes na Série D do brasileiro também, né, Noblar? Um time que está buscando aí o acesso para a Série C, quem sabe não seja esse o ano. Tá batendo na trave o Retrô, né? Tá cada vez mais próximo, quem sabe, em 2024. Giva. Abriu com o Luizinho. Faz o passe de três dedos. Hudson. Esse faz um bom jogo. Gostando de ver o Hudson aparecendo aí no time principal. Ele que no Sub-17 fez um jogo, Nivaldo, aqui. A estreia do Campeonato Pernambucano Sub-17 no ano passado, o Porto ganhou de virada para o Sport por 2-1. E o Hudson, para mim, foi um dos melhores em campo. Partida excelente. Vai amadurecendo os jovens atletas do Porto e pegando nada mais, nada menos que o Retrô, com todo esse investimento e qualidade no elenco nessa primeira rodada. E vem pro ataque. René. Hudson. Na esquerda, Oziel. Bruninho. Faz o passe. René deixou com o Bruninho. Tocou no meio. Tá faltando a finalização. Quem sabe agora bateu pro gol por ali o Robinho. A bola fica na marcação do Retrô. E arranca o Fernandinho contra 4. E aí o Fernandinho acabou desarmado. Já fiquei esperando a falta nele, viu, Noblar? Pois é, ia ser mais um em cima do Fernandinho. Dessa vez o Porto ganhou só na bola. João Gabriel, de longe, ele bateu pro gol. Ela sai por cima da meta do Paulo Ricardo. TV FPF Bet Nacional. Futebol pernambucano passa por aqui. Deixa o like e se inscreve. Só os inscritos podem comentar em nosso chat. Já somos mais de 86 mil inscritos no nosso canal da TV FPF. Fica à vontade, viu, Davi? Noblar? Pode falar. É, o João Gabriel, que finalizou agora pela equipe do Porto, é uma das grandes apostas da equipe do Gavião. Essa é a segunda competição profissional dele. Ele já tinha disputado a Copa Alagoas. Maravilha, a informação do Davi. Quase 15 minutos do segundo tempo. Edson Lucas, Fernandinho. Fez o passe, bolão, Giva. Tocou no meio. Luizinho mais atrás, Richard Franco. Bateu rasteiro. E ela sai à direita da meta do João Siriaco. É mais uma boa chegada do Retrô, Nivaldo. E agora com Richard Franco, a primeira finalização dele no jogo, mostrando uma característica dele, né? Apesar de ser volante, aparece muito no campo de ataque, finaliza bastante também. E agora deu a sua primeira finalização no jogo, mas o chute saiu pelo lado direito da meta do goleiro João Siriaco, sem maiores perigos. Recebe Bruninho. Noblar, o Porto vai mexer. Daqui a pouco tem alteração no Gavião. Mais uma, vai ser a terceira no jogo, feita pelo Luciano Ribeiro. Robinho faz o passe, Hudson com espaço. Ele é canhoto, tentou bater pro gol. Me pareceu que chutou mais grama do que a bola, o Hudson. O Paulo Ricardo fez a defesa com tranquilidade. Daqui a pouco tem mudança no Porto. Citamos tanto a categoria de base, que é bom a gente até passar para o torcedor novamente. No ano passado o Retrô foi campeão pernambucano sub-20 pela primeira vez e pela terceira vez conquistou o sub-15. No sub-17 e sub-13 o Sport foi campeão na temporada de 2023. E é sempre bom lembrar, né, Noblar, que ao longo do ano você confere todas essas competições aqui na tela da TV FPF. Sub-20, sub-17, sub-15, sub-13, tem pernambucano feminino. Exatamente. Jogo não falta por aqui. É verdade. 17 minutos do segundo tempo. Noblar. Pode falar, Davi. Para confirmar, sai o camisa número 6, Oziel, entre o 14, Fernando.
saindo Oziel, camisa 6, e você vê na sua imagem o Fernando, camisa de número 14. Ele está em jogo agora para o Gavião. Lateral para o Retrô. Mais um jogador de 17 anos que entra na equipe do Porto, Noblar. Mais um. O Oziel tem 23 que deixou o jogo. Fernandinho abriu espaço, pode pintar mais um. Fernandinho, jogadaça, golaço! Fernandinho! Gol do Retrô! Abraço, Fernandinho, que ele merece! Ele tá demais, ele tá inspirado. Uma assistência e dois gols pra ele hoje. Abraço, Fernandinho, que ele merece. É mais um do Retrô. Anota aí, torcedor azulino. Anota aí, Nivaldo Machado. Jogada toda do Fernandinho na perna canhota. Ninguém tira dele. Ele bate no canto e vai tendo uma atuação de galo, camisa 10 do Retrô. 3 para Fênix, 0 para o Gavião. Que pintura do Fernandinho, Nivaldo Machado. Uma jogada que começou com lateral, cobrada aqui embaixo pela direita pelo Jean Rafael. E o Fernandinho saiu costurando para dentro até entrar na área e chutar cruzado. Não vai nem precisar de votação hoje para o melhor em campo, né, Noblar? Um jogador que faz dois gols e dá uma assistência já vira o concurso. E agora as alterações na equipe Noblar. Do Retrô, que era isso que o Davi queria passar. Fica à vontade, Davi. Noblar, vai saindo o camisa número 18, Richard Franco, e também o Luizinho com a camisa número 7. Entram no ataque, no lugar do Luizinho, 11, Luiz Fernando, e no meio campo, o número 5, Rômulo. As duas mudanças, você vai vendo na imagem, Richard Franco saiu com a 18 e o Luizinho saiu com a 7. Entraram Rômulo, camisa 5, e o Luiz Fernando com a 11, Nivaldo. Luizinho, que saiu, era um dos dois amarelados do Retrô. Agora só o Hadsley da Fênix que tem amarelo. Rômulo, que entrou, a gente falava no primeiro tempo, que é um jogador justamente revelado pelo Porto, né? Um jogador de carreira internacional, se destacou no Spartak de Moscou, já defendeu a seleção brasileira, foi muito bem também no Vasco, né? Jogou no futebol brasileiro e no futebol internacional. Mais um desses grandes nomes aí que o Retrô trouxe já no ano passado, né? E que se manteve no elenco para esse ano. E desce o Porto tentando diminuir o prejuízo na Arena de Pernambuco. René. Esse é Hudson. Bruninho com Hudson novamente. Vai trocando passes o Porto. Esse é Fernando, que entrou agora há pouco. Luiz Felipe vai tentar o lançamento longo. No campo de ataque, essa bola quicou. E não conseguiu evitar a saída. Por ali o camisa 16, o Robinho. TV FPF Bet Nacional. O futebol pernambucano passa por aqui. Deixa o like e se inscreve. Só os inscritos podem comentar em nosso chat. Já são quase 17 mil dispositivos conectados. É muita gente, Nivaldo Machado. Tem mais mudança por aí. E o Davi Vasconcelos vai nos informar. Noblar, vai saindo camisa número 3, já amarelado, Luiz Felipe. Entra o 13, Anthony. Era o único amarelado do Porto. Mais uma mudança na equipe do Luciano Ribeiro. Porto já fez 4 mudanças e o Retrô 2 com 21 minutos da segunda etapa. Mandar um abraço para o Ridailson Cordeiro, ótima transmissão, assistindo em Monteiro, Paraíba. O Renan Dantas está conosco, o Wellington Tavares, o Bruno 1905, o Leonardo também está conosco. O Osvaldo, parabéns pela transmissão, nota 10. Renato de Santana, a Angélica também participando.
Você que não tá podendo mandar mensagem é porque você não se inscreveu ainda. Se inscreve e manda mensagem de onde você tá nos acompanhando, que vale muito a sua companhia. 3-0 para o Retrô, dois gols do Fernandinho e um do Giva. O Giva fez no primeiro tempo e o Fernandinho fez mais dois na segunda etapa. Noblar, só para ter uma ideia de como a defesa do Porto no ano passado era consistente, né? O técnico na época era o Oscar de Souza, justamente tem essa característica de montar time com grande solidez defensiva. O Porto, em toda a competição do ano passado, levou 5 gols. Esse ano, só no primeiro jogo, já levou mais da metade disso. É uma boa curiosidade, Nivaldo. Ano passado, o Porto, nos jogos contra o Retrô, que foi derrotado por 1-0, e na sequência ele teve 3 empates em 0-0 contra Náutico, Santa Cruz e Sport, né? Dos times da capital, o Porto conseguiu ganhar ponto em todos os jogos contra eles. Ou seja, contra os 4 maiores investimentos, levou apenas um gol. 23 da segunda etapa. Anthony. Bruninho faz o passe na esquerda com o Fernando. Tentou o lançamento. Ela fica com o Alencar, que arranca o camisa 8. É bom jogador o Alencar. Na hora de fazer o passe, ela ficou na marcação do Anthony. O Alencar e Fernandinho dão algumas arrancadas que fica até difícil saber quem é quem. Colocam na frente, é muito difícil tomar a bola do Alencar e do Fernandinho. Eu tava falando, Noblar, justamente um assunto com esses dois, né? Que Fernandinho é o Alconcur já do jogo, já que fez 2 gols e deu uma assistência. Mas se a gente for eleger o segundo melhor em campo, eu acho que votaria no Alencar, justamente por ele ter tocado muito na bola nesses ataques do Retrô, né? A bola passa muito por ele, é um jogador que está sempre articulando, que começa de trás do meio campo e muitas vezes chega até a área, né? Um jogador de muita movimentação e jovem, né? Tem muito potencial aí para crescer o futebol dele também. Esse é Rômulo, entrou em campo também, experiente volante, cria da base do Porto. O Rômulo tá enfrentando hoje a equipe de Caruaru. Bom passe, Jean, na direita, ele fez o cruzamento, toque do Luiz Fernando na trave! Cabeceia na trave o Luiz Fernando, quase mais um gol do Retrô. O Porto vai tentar descer no contra-ataque. Denilson. Bruninho, cercado, ele tentou esticar com o René, passe foi muito forte, Luiz Fernando quase faz mais um, Nivaldo Machado. Quase o Retrô faz o quarto e no segundo tempo a diferença, assim, principalmente física, tem aumentado, né, Noblar? O Retrô tá se mostrando bem mais inteiro fisicamente, o Porto vai dando sinais de cansaço, claro, essa meninada, como a gente falou, existe essa dificuldade natural de adaptação física do sub-20 pro profissional, e no caso de alguns, do sub-17 pro profissional, e o Retrô tá se aproveitando disso e alargando o placar, né, já marcou 2 gols na segunda etapa e quase marca outro. E vai ter daqui a pouco a última mudança na equipe do Porto, não é isso, Davi? Exatamente, última parada que o Porto tem direito, última mudança da equipe do Porto. O treinador Luciano já passa as instruções por ali. Já confirma a alteração. Maravilha. O Luiz Fernando, que colocou essa bola de cabeça na trave, a gente vai passar daqui a pouquinho a ficha dele, tem 23 anos o Luiz Fernando. Na base passou pelo Taboão da Serra e também o São Bernardo de São Paulo. Profissionalmente, além do São Bernardo, defendeu o 15 de Jaú, o Itapirense e também outras equipes aí do interior. Luiz Fernando, de 23 anos, ele não é da base do Retrô. Jogador pra gente conhecer aí no futebol pernambucano. Vem do futebol paulista, né? Como você falou, defendeu o Taboão da Serra e o Sport Clube São Bernardo. Noblar? Pode falar, Davi. Retrô também vai mexer. Vem Renato Henrique e Diego Guerra na equipe da Fênix. Maravilha. Renato Henrique e Diego Guerra no Retrô e também o Porto vai mexer. 26 minutos da segunda etapa. Rômulo recua com Paulo Ricardo. Aproveitar aqui que o Renato mandou um superchat dizendo, ótima transmissão, eu e meu pai Cristiano
Estamos assistindo de João Pessoa, na Mangabeira. Valeu! Um abraço aí pro pessoal paraibano. Muita gente de João Pessoa que nos acompanha sempre na TV FPF Bet Nacional. Agora pintou cartão amarelo para o Dunkler, camisa 33, enquanto o Davi vai confirmar as alterações pra gente. Vai saindo o Hudson, camisa número 8, entrando camisa número 15, Richard, na equipe do Gavião, na equipe do Porto. Já na equipe do Retrô, vai saindo o Hasley para a entrada do Renato Henrique, camisa número 93. O Diego Guerra, 17. Já está posto, deixa eu subir a placa aqui. Vai entrar no lugar do Fernandinho, camisa número 10. Então o Fernandinho vai deixar o jogo e também o Fernandinho Hasley. Já passou. Só para completar, Noblar, Fernandinho acaba de passar a faixa de capitão para o Jean, camisa número 2. Valeu, Davi. Detalhe aí a beira do campo. Então agora o capitão é o Jean, lateral direito da equipe do Retrô. E o Fernandinho saindo, é claro, ovacionado pelo torcedor que está na arena. O homem do jogo, né, Noblar? O cara do jogo. Grande partida fez o Fernandinho com 2 gols e 1 assistência. E o Retrô também, é claro, que com uma margem muito boa, com 3-0, começa a pensar no jogo de sábado, que também é decisivo pela Copa do Nordeste, Nivaldo. É um jogo que vai render não só uma premiação em dinheiro, mas também mais calendário para o Retrô, né, Noblar? Vai ter uma fase de grupos da Copa do Nordeste pela frente, caso consiga eliminar a Juazeirense no sábado. São jogos aí em sequência do time do Retrô. Nós vamos passar também a segunda rodada. O Retrô vai encarar aí na Arena de Pernambuco, no dia 16 de janeiro, nada mais nada menos que o Sport, a reedição da última final do Pernambucano. Sport e Retrô, 8:30 da noite na Arena. E o próximo jogo do Porto é nada mais nada menos que o clássico contra o Central, 9 da noite na quinta-feira, dia 18, direto do Lacerdão. Esse jogo você vai acompanhar conosco na TV FPF Bet Nacional. E curiosidade, Porto e Central, o clássico, foi a nossa maior audiência da Série A1 do ano passado, Nivaldo, o empate entre as equipes em 0-0. O tradicional clássico matuto, né? Os dois times mais tradicionais de Central, que dá pra dizer que é a maior cidade do interior pernambucano. Forte abraço pra todo mundo lá em Caruaru que tá acompanhando o jogo. Sejam bem-vindos à transmissão da TV FPF Bet Nacional em 2024. Você segue fornecendo like e se inscrevendo. Nossa primeira transmissão da temporada, já somos 86,5 mil inscritos. Muito obrigado a cada um de vocês. João Siriaco manda pra frente. Essa bola sobrou com o René. E aí, ele acabou errando o passe lateral para o Retrô. Luciano Ribeiro ficou na bronca ali na beira do campo, não, não gostou não dessa tentativa de passe, uma meia bicicleta ali. Mandar um abraço para o Carlinhos, que está aqui, dizendo que está acompanhando junto com a Yasmin. Valeu, Carlinhos, forte abraço para você. O Caio Silva, acompanhando em Serra Talhada. E aí, que privilégio esse banco do Retrô, entrando um jogador como o Renato Henrique, que já marcou época aí no Salgueiro. A gente citou ele no intervalo. Deixa a gente só confirmar, porque antes das alterações, teve esse amarelo aí pro Dunkler. Você tá revendo a imagem, Dunkler 33 recebeu o cartão amarelo para o Retrô. E aí a Série A2 do Renato Henrique, que a gente já citou, 17 gols em 10 jogos, foi o artilheiro da competição. E por outro lado entra o Diego Guerra, que é um jovem garoto aí, filho do presidente Laércio Guerra, que tem muita qualidade, um meio atacante, que tá aí também já aparecendo no time profissional do Retrô. Diego Guerra tem 17 anos, né? E ele estreou pelo profissional no ano passado, né? Ele fez 7 partidas pelo Retrô no ano passado no profissional. Toca a bola com tranquilidade o time do Retrô. Demonstração de força nessa estreia do pernambucano. Jean. Luiz Fernando. Acabou desarmado. Vem o Fernando. Lateral esquerdo vai avançando.
tocou no meio, chega bem a equipe do Porto, quem sabe pelo menos um gol para diminuir essa vantagem do Retrô. Na direita, Christian tentou o passe na frente, ela ficou com o goleiro Paulo Ricardo. Noblar. Oi, Davi. Público na Arena de Pernambuco, 1545. É o público pagante presente aqui na Arena de Pernambuco. Maravilha. Então, o primeiro público total pagante na Arena é de 1545 torcedores em São Lourenço na Mata nessa noite de quarta-feira. Afasta de cabeça o Fernando. Só pra gente também citar o regulamento da competição, o primeiro jogo do campeonato, 10 equipes na disputa, primeira fase, jogos todos de ida, os dois últimos colocados serão rebaixados para a Série A2. O primeiro e segundo colocado avançam diretamente para as semifinais, o terceiro joga com o sexto na segunda fase e o quarto contra o quinto. Lembrando que a segunda fase, jogos de ida. E esse ano, a novidade é que nas semifinais serão jogos de ida e volta, assim como a grande final do Pernambucano de 2024. A gente teve uma redução no número de clubes de 13 para 10, né? Então a gente teve essa data aí para semifinal ter ida e volta, né? Um jogo a mais de mata-mata, portanto. Tem falta o Retrô na cobrança, Renato Henrique. Jogando com a camisa 93, o Renato Henrique, que vai fazer o levantamento. Artilheiro da Série A2 2023 pelo Veracruz e artilheiro da Série A1 2022 pelo Retrô. Bem lembrado, Renato Henrique faz o cruzamento, desvio pro gol! Azulino! Gol do Retrô! Abraço, Guilherme Paraíba, que ele merece! No cruzamento, com carinho, com açúcar e com afeto do Renato Henrique. O zagueirão subiu livre, de cabeça, e colocou para o fundo das redes. Você vê de novo no replay, cabeçada certeira do Guilherme Paraíba. Anota aí, torcedor do Retrô, anota aí, Nivaldo Machado. 34 da segunda etapa, Guilherme Paraíba faz virar goleada na Arena, Retrô 4, Porto 0. Guilherme Paraíba cabeceou ali no limite, né, da linha da pequena área, um cruzamento, como você falou, praticamente com a mão do Renato Henrique, que a gente falava da característica dele de artilheiro, e ele acabou de mostrar que também é garçom, né? Assistência perfeita aí do Renato Henrique para o Guilherme Paraíba, que, por curiosidade, Noblar, esse é o segundo gol de Guilherme Paraíba com a camisa do Retrô, e o único gol que ele tinha feito antes tinha sido também de cabeça, e foi na final do Pernambucano 2022, na ida contra o Náutico nos Aflitos. Noblar? Pode falar, Davi. Retrô mexeu, saiu Jean, camisa número 2, entrou Israel com a 13. Detalhe interessante sobre Israel é que no ano passado ele acabou ficando um bom tempo longe dos gramados, na verdade em 2022, voltando em 2023. Quando ele voltou, logo na sua reestreia pela camisa do Retrô, ele marcou gol. Então, quem sabe aí na sua estreia da temporada, o Israel consiga de novo reencontrar as redes. É, o lateral direito, marcou contra o Santa, se emocionou na temporada passada, no empate entre Santa e Retrô por 1-1. E vem o Alencar com espaço, a bola sobrou na esquerda. Foi fominha agora o Alencar, tava livre do outro lado, o Luiz Fernando. O Guilherme Paraíba, que fez o gol, tem 1,93m, aí também fica mais fácil, né? Não precisa sair tanto do chão o Guilherme Paraíba. Não à toa, o segundo gol dele pelo Retrô, segundo de cabeça. E o Diego Eduardo mandou mensagem. Volte pro nosso intervalo, viu, Diego Eduardo? Que mandei um alô para você. Lhe elogiei aqui pelo seu trabalho na Rádio Transamérica. Comentarista esportivo que passou aqui também pela TV FPF Bet Nacional. Abração para você, Diego. Valeu pela tua mensagem. Vem mais Retrô. Afasta por ali, Caio Henrique. Daqui a pouco o Davi vai trazer informação. Vamos ver se contra-ataque do Porto. João Gabriel
na perna canhota. Tentou o passe, foi desarmado. Pode ser agora, viu, Davi? Noblar, só para efeito de informação, quem ficou com a braçadeira de capitão da equipe do Retrô foi o Rômulo, camisa número 5. Então, do Fernandinho foi para o Jean e do Jean agora para o Rômulo, camisa 5 do Retrô. Essa equipe é redondinha, viu? Já ia perguntar justamente isso agora, Noblar, porque Jean, que saiu, tinha ficado com a braçadeira, né? E essa substituição na entrada de Israel foi a última do jogo, né? A quinta do Retrô e a última do jogo. Maravilha! Mandar um forte abraço também para o nosso querido Kelvin Maciel. Ele e o Maciel Júnior aí, família reunida, nos acompanhando. Valeu, Kelvin! Obrigado aí pela mensagem e o feedback na transmissão. E o Rafael Araújo disse, se mandou dois alô pro Diego, tem que mandar dois alô também aqui para mim. Forte abraço para você, Rafa! Saudade da sua companhia. Fico muito feliz de ter a sua audiência na TV FPF nesse primeiro jogo do Campeonato Pernambucano. Mandar um alô aqui pro Everton Silva, Júnior Rodrigues, o José Durval. Tá pedindo um alô pra Wagner, lá do Cabo de Santo Agostinho. E vem mais Retrô com o Israel. Esse é Luiz Fernando. No bate-rebate, ela sobra com o Giva. Chega por ali pra afastar e sofrer a falta o Caio Henrique. E no Porto não dá para cobrar muito, né, Nivaldo? Todas as questões que a gente já falou. Um time jovem, na abertura do campeonato, pegando um time que manteve a base e tem muita qualidade, o Retrô. Não é terra arrasada após essa derrota na estreia, né? Perfeito, Noblar. Acho que o Porto tem que se espelhar muito no que foi o primeiro tempo. Houve um equilíbrio muito maior no primeiro tempo, né? No segundo, de fato, tanto por questões físicas, quanto também a qualidade do Retrô sobressaíram, mas no primeiro tempo o Porto conseguiu equilibrar bastante a partida. Eu acho que esse primeiro tempo tem que ser o modelo do Porto daqui para frente. É claro que a gente sabe que existem esses problemas físicos, né, da transição da base profissional, que a gente já falou mais de uma vez, mas é um alento, né? Esse primeiro tempo que o Porto fez mostra que a equipe tem potencial de fazer uma competição, uma boa competição, né, de ser um time competitivo. E por ali tá correndo Israel, camisa 13. Registrar aqui, tá, se possível, Carlos Menezes, parabéns pela ótima transmissão. Tá com a gente em Caruaru. O Nilcinho do Ibis tá sempre conosco. Valeu, Nilcinho, tamo junto. O Thiago Brandão, um abraço pra você, Thiago. O Anderson lá em Gravatá. Queria muito poder ler todas as mensagens. É muita gente nos acompanhando. Obrigado a cada um de vocês. Israel, na perna direita. Tentou o cruzamento. Ela sobrou com o Bruninho. Ele faz o passe na esquerda. Esse é René. Teve uma boa finalização no primeiro tempo, René. No segundo tempo, a bola não chegou muito nele. Nilcinho do Ibis, que você falou agora, Noblar, que mandou mensagem. Certamente hoje torceu pro Porto, né? Pois é. Forte abraço para você, Nilcinho. Tamo junto. 40 minutos da segunda etapa, 4-0 para o Retrô. Israel toca no meio. Alencar tentou inverter o lance. A bola vai sobrando com o autor do quarto gol, Guilherme Paraíba. E Davi, claro que a gente não pode escolher, mas se conseguir aí, a gente falou tanto do Alencar na transmissão, quem sabe falar aí com camisa 8 do Retrô. Não sei se ele é tímido para dar entrevista, mas seria legal aí conversar com camisa 8, esse jovem que parece um experiente em campo. Com certeza, posso trazer sim o Alencar para fazer parte da nossa transmissão. O Alencar mais uma vez sendo importante no meio campo da equipe da Fênix. Maravilha, valeu Davi, mas fica à vontade também aí, se a assessoria do Retrô quiser outro atleta, enfim, fica à vontade o que você conseguir aí em campo pra gente. 41 minutos da segunda etapa, tá aí o Alencar. O Porto vai sair pro jogo no tiro de meta. Transmissão já é histórica aqui na tela da TV FPF Bet Nacional. Seguimos aqui com 15 mil dispositivos simultâneos. Renato Henrique vai avançando na esquerda, perdeu o ângulo. Na hora do cruzamento, é escanteio para o Retrô.
É escanteio para Fênix de Camaragibe. Pelo lado esquerdo, aos 42 minutos da segunda etapa. Na cobrança, o Diego Guerra, camisa de número 17. Sem tanta pressa por lá, o Diego. Agora sim faz o levantamento. Saiu de soco o João Ciriaco. Ela sobra com Edson Lucas. Mas aí o jogo tá parado. Tem atleta do Porto caído dentro da área, no campo defensivo. Nivaldo Machado, você falou sobre o Fernandinho Alencar, melhores em campos pelo Retrô. Quem você cita também do lado do Porto, que mesmo com a derrota de 4-0, chamou a sua atenção? Acho que dá pra falar de Bruninho, né, Noblar? Bruninho que já tinha experiência no time profissional, tanto na A2 de 2022 quanto na A1 de 2023. Um jogador que tem muito potencial para desenvolver, né? Apenas 18 anos, apesar de estar no terceiro ano de profissional. E é uma característica desse Porto, que a gente já falou desde o início da transmissão, de oportunizar para esses jovens atletas. É um time que tem essa filosofia, que não tem medo de colocar em campo. A gente às vezes vê, né, Noblar, em times de maior torcida, uma certa cautela, né, para lançar atletas jovens, atletas com menos de 20 anos, e o Porto não tem isso não, né? 17, 18, muita gente hoje, a gente falou que tem essa idade ainda de transição da base profissional. Poderiam jogar as categorias de base esse ano, mas já estão no profissional. Chegamos na reta final do jogo, 44 minutos. Daqui a pouco vai subir a placa do quarto árbitro, Luiz Sobral. Maria Paula Ferreira falou que toda a família do goleiro Paulo Ricardo está assistindo o jogo lá no Rio de Janeiro. Ele que começa bem a sua trajetória na equipe do Retrô, pegou 2 pênaltis contra o Confiança, hoje não levou gol, mas ainda tem tempo, né? Vamos ver o Caio Henrique, olha onde está o zagueirão do Porto. Contra 2. Caio fez boa finta e sofreu a falta. Se aventurou no campo de ataque agora o Caio e vai pintar cartão amarelo para o Israel, camisa 13 do Retrô, que entrou no segundo tempo. Boa jogada agora do zagueiro Caio Henrique. Foi a Débora Vieira aqui que mandou mensagem, que é a mãe do Paulo Ricardo. A gente falando de Paulo Ricardo, né? No primeiro jogo contra da temporada, né? Contra o Confiança pelo pré-nordestão, pegou 2 pênaltis e hoje ele não só não levou gol, como fez 2 defesas importantíssimas, né? Uma primeira no início do jogo, quando ainda estava 0-0, e outra já na segunda etapa, um chute da entrada da área. O Porto chegou com perigo, mas o Paulo Ricardo estava atento. Oi, Davi. Mais 4. Maravilha, vamos até os 49 minutos. Da segunda etapa, a bola parada pode ser crucial para o Porto, que tenta diminuir o prejuízo na arena. 45 minutos. Na cobrança, está o camisa 15, Richard. Deixa o like e se inscreve no canal da TV FPF Bet Nacional. Só os inscritos podem comentar em nosso chat. A gente está esperando um pouquinho para a cobrança do Richard. Agora sim, Richard, ele mandou direto pro gol, espalma Paulo Ricardo. Mais uma defesa aí pra Paulo Ricardo. Gente, tá falando dele aqui, ele mostrou o porquê. Boa defesa dele, mandou a bola pra fora. Reta final de jogo na arena. Um do Giva, 2 do Fernandinho e mais 1 do Guilherme Paraíba. Retrô fazendo 4-0 pra cima do Porto. Próxima rodada tem Retrô e Sport na Arena. Sport e Retrô, que é comando do time rubro-negro. E vai ter no Lacerdão Porto e Central, o clássico histórico em Caruaru. Bruninho puxou para o meio, entregou na direita. Christian de longe bateu para o gol e manda para fora para escanteio o goleiro Paulo Ricardo. Deu quase com a manchete agora. Como um jogador de vôlei, escanteio para o Porto. Aquela bola perigosa, né, que quica logo na frente do goleiro para não se complicar.
Paulo Ricardo já foi logo botando para escanteio, não tentou nem encaixar. Você vê de novo no replay, bola vem embaixo, né? Se ele não se antecipa, essa bola podia quicar antes de chegar nele. Então Paulo Ricardo, quase de manchete, jogou para escanteio. Cruzamento por baixo, é lateral para o Porto. Um público de 1.545 torcedores hoje na arena. É a estreia do Campeonato Pernambucano, edição de número 110. Quem vai levar o título esse ano? Será o Retrô pela primeira vez? O Porto pela primeira vez? Tem muito campeonato pra gente descobrir. Giva faz o passe com o Diego Guerra. De novo com o Giva. Agora mais pelo lado de campo. O camisa 9 do Retrô. Ele girou para um lado, para o outro. Tocou mais atrás com Edson Lucas. E o Porto retoma no que pode ser a última descida da equipe no jogo. Só que aí o Rômulo foi bem no lance e acalmou a situação para o Retrô. Vai acabar a partida na arena. A estreia do Pernambucano já indo embora. Serão 22 jogos ao todo na TV FPF Bet Nacional. Luiz Fernando tocou para trás. Vai pintar mais um. E aí o Giva tirou o gol do Diego Guerra. Eu vou ser honesto. Agora eu não acho que foi o Giva não. Tá me parecendo que foi o Luiz Fernando. O nosso relógio chega a 49. O Retrô teve a chance do quinto gol. E a bola acabou pegando no Luiz Fernando. Ia ser o quinto gol do Diego Guerra, quando o Paulo Belense aponta o centro de campo. Fim de partida, Retrô 4, Porto 0. Demonstração de força e vem bem para a temporada esse time do Retrô. O Giva fez 1-0 aos 13 do primeiro tempo, Fernandinho duas vezes e o Guilherme Paraíba fechou a conta. 4 para o Retrô, 0 para o Porto, Nivaldo Machado. Vitória merecida do Retrô, Noblar. O Retrô já foi superior no primeiro tempo, mas o Porto ainda mostrou muita resistência, equilibrou em muitos momentos a partida, mostrou qualidade em algumas saídas, chegou com perigo. No segundo tempo, não. No segundo tempo, houve um domínio praticamente absoluto do Retrô e o placar aumentou em mais 3 gols. No primeiro tempo acabou 1-0, mas no segundo tempo o Retrô marcou mais 3 vezes e conseguiu se impor bastante aí, sobretudo pela questão técnica e pela questão física, né? Sobre os garotos do Porto que ainda estão nessa adaptação aí no profissional. Mas, pelo primeiro tempo, a gente pode ver que o Porto tem qualidade, tem condições de equilibrar muitas partidas e ser competitivo nesse campeonato, né? Sem dúvida, Nivaldo, é só a primeira rodada. Amanhã tem mais. 8 horas da noite no Arruda. Você vai acompanhar pelo canal Gold, Santa Cruz e Maguari. Pela Gold também você vai acompanhar Petrolina e Sport, 4:30 da Arena de Pernambuco, e o jogo do Náutico às 4 horas no domingo contra o Flamengo de Arco Verde. 6 da noite no domingo, você acompanha com a gente na TV FPF Bet Nacional, a estreia de Central e também de Afogados. Os atletas estão se cumprimentando por ali. Daqui a pouquinho o Davi Vasconcelos vai chegar com as entrevistas do final do jogo. O Davi, que foi o nosso repórter nessa noite de quarta-feira. O Retrô que já volta a campo no sábado, né, Noblar? Você falou, mas é sempre bom reforçar. Pela pré-Copa do Nordeste, vai enfrentar a Juazeirense, já valendo a vaga na fase de grupos, né? Tirou Confiança na primeira fase, lá em Aracaju, e agora nessa segunda fase já disputa a vaga na fase de grupos. Se chegar na fase de grupos, o Retrô garante aí pelo menos mais 8 partidas em seu calendário. Aproveitar e mandar um forte abraço pro Rubens, que estava acompanhando o jogo com a família, o Paulo, que estava lá, o pai do Rubens, acompanhando junto com a Edna, que é a mãe do nosso querido Rubens Marinho. Um forte abraço para você, Rubens. Demorei um pouco aqui a ler a tua mensagem, mas valeu aí pela tua participação. Daqui a pouquinho o Davi Vasconcelos vai chegar com entrevista. Para você que não me conhece, eu sou o Bruno Noblar. Narrei o jogo para você com os comentários do Nivaldo Machado nesse primeiro jogo do Campeonato Pernambucano.
Os atletas estão saindo. Tá na tela também? Na tela também a nossa Roberta Santos aí, hoje assessora do Retrô, que já passou aqui na TV FPF Bet Nacional. 4-0 para o Retrô. Giva duas vezes, Fernandinho, e um gol do Guilherme Paraíba nessa abertura de competição. Você segue fornecendo like e se inscrevendo. Falta pouco para a gente chegar aqui na marca dos 87 mil. Mesmo se a gente não chegar hoje a 90, já foi muita coisa. Muito obrigado a cada um de vocês que estão acompanhando. Mas você que não se inscreveu ainda, se inscreve, porque só assim você vai poder comentar em nosso chat. Então faltam só 150 agora para a gente bater a meta, pelo menos de 87 mil inscritos nesse primeiro jogo do Pernambucano. Nobla, só aproveitando para reforçar, né, o regulamento da competição, são 10 equipes que se enfrentam todos contra todos só em jogos de ida, né? Portanto são 9 rodadas nessa primeira fase, e depois disso a gente tem o terceiro contra o sexto e o quarto contra o quinto, e esses dois classificados enfrentam o primeiro e o segundo na semifinal, e depois temos a final. Nobla, estou aqui com Nivaldo, o professor Luciano, técnico da equipe do Porto. Da competição. O Davi está chamando? É com você, Davi Vasconcelos. De certa forma, excelente. Foi bem na primeira etapa, conseguiu propor o jogo, teve as primeiras oportunidades da partida. No segundo tempo, acabou pesando, acho, a questão da experiência. Qual a sua análise dessa estreia e o que esperar do Porto nas próximas rodadas do Campeonato Pernambucano? Olha, o Porto, né? É essa equipe que você viu no primeiro tempo, né? Os nossos amistosos, nós tivemos aquela qualidade de atuação, né? Uma equipe mais equilibrada, mas essa semana a gente perdeu 3 jogadores que não ganhou condições, né? Então, deu realmente um pouquinho, né, de desestrutura da equipe. Mas a gente sabe que a competição é dessa forma, é esse grupo que nós temos, levantar a cabeça, né? Continuar firme, lutando, porque nós já temos um clássico lá, né? A próxima rodada. E o grupo, é só levantar a cabeça desse grupo, é um grupo jovem, né? Não pode se deixar bater. Vamos encontrar adversário desse nível, né? Que é o Retrô, que é um postulante ao título, nós sabemos disso, né? Um grande adversário, vai brigar mais uma vez pelo título. Então, a gente fica feliz pelo primeiro tempo que a equipe apresentou. Não ficamos felizes com o resultado, que a gente podia até ter saído com uma condição melhor, no mínimo um empate, né? Mas no segundo tempo a equipe realmente perdeu um pouquinho da concentração, desequilibrou um pouquinho, e o Retrô, pela experiência que tem, né, como você bem frisou, uma equipe bem mais experiente, então tirou proveito, né? Fernandinho, Rômulo, Jean, então são muitos, né? Luizinho, então são muitos jogadores com muita qualidade. Então realmente terminou nos envolvendo, né? E está de parabéns a eles, né? E a gente vai levantar a cabeça para dar prosseguimento à competição. Professor, antes do início da partida, o Rômulo foi ali cumprimentar vocês. A gente sabe que o Rômulo passou pela categoria de base do Retrô. Como é ter essa relação Como é ter essa relação com um jogador que teve toda essa passagem, mas continua tendo respeito por onde foi criado, passou, e você teve a oportunidade também de ter essa oportunidade de treinar ele também. Como você vê isso e como é a sua relação com o Rômulo? Excelente, né? Foi um jogador que realmente ele valoriza, né? E ele realmente foi uma aposta nossa, né? Eu lancei Rômulo com 15 anos, né? Então, tanto Rômulo como o Edson também já foi meu jogador também, né? Na outra passagem no América, o Edson. E a gente fica feliz de a gente reencontrar eles bem e não esquecer a raiz, da onde eles saíram. Né? E o respeito que ele tem por essa agremiação, que foi que abriu as portas para ele, que deu oportunidade a ele. Obrigado, professor. Boa sorte no decorrer da competição. Agora, quem vem conversar comigo aqui é o Alencar, destaque da equipe do Retrô. Está chegando por aqui. Alencar, tudo bem? Bom jogo. Vitória garantida, iniciar com o pé direito, os 3 pontos somados. Mas o que a gente estava comentando durante a transmissão era a função que você faz. Esse papel de fazer a transição no setor defensivo, mas também de funcionar como homem surpresa lá na frente. Não fez gol hoje, mas presencia muito a performance, principalmente no ataque. Como você faz sua análise da partida individual hoje, Alencar?
Primeiramente, agradecer a Deus, né, pelos 3 pontos, estreamos bem com o pé direito. Assimilamos bem o que foi trabalhado pelo professor aí durante a semana. Claro, a gente está ali para o que o professor precisa, né, tanto de primeiro quanto de segundo. Eu tenho uma boa chegada lá na área também de homem surpresa. Fico feliz em poder ajudar a equipe, né, com meu desempenho, não só meu, como também de todos os companheiros que... isso é um conjunto, né? Como eu preciso deles, também me ajuda também a chegar ali como homem surpresa. Ele fico muito feliz. O gol ainda não saiu, mas Deus está preparando o momento certo. Alencar, sábado mais uma decisão pela frente. Jogo difícil, fora de casa, contra a Juazeirense, que tem uma situação de aprontar, principalmente jogando sob seus domínios. Como o Retrô vai se preparar para esse duelo? Qual a cabeça que o Retrô vai colocar para esse jogo? Claro, muda o campeonato, mas a responsabilidade da vitória continua a mesma. A gente sabe da dificuldade, né, do jogo. Um jogo difícil contra uma equipe qualificada do Juazeirense, mas a gente sabe da qualidade do nosso grupo, o nosso potencial, que a gente pode chegar lá e mostrar e conquistar a vitória com um bom desempenho, até porque a gente tem um grupo forte, tem um grupo qualificado, como eu falei também. A gente tem tudo para chegar lá e fazer um bom jogo e conquistar a classificação. Obrigado, Alencar. Boa sorte na continuidade da temporada. Bruno Noblat, um abraço para você. Boa noite para você. Um abraço para o Nivaldo Machado também. Uma honra ter você de volta na TV FPF. E, claro, um abraço especial também para o nosso telespectador que acompanhou nossa transmissão aqui até o fim de hoje. Lembrando que final de semana tem mais, tá, Bruno Noblat? Já passa aí pro pessoal os jogos, porque a TV FPF não para, acompanha a gente e todo o conteúdo que a gente produzir, tanto aqui no YouTube, como também nas redes sociais, em nosso site oficial. Valeu demais, Davi Vasconcelos. Apenas a primeira transmissão da gente, quanta coisa já aconteceu, né? O Davi falou aí pra você seguir a gente nas redes sociais no @FPFPE, porque teve a cobertura, está tendo a cobertura nesse momento aqui da TV FPF Bet Nacional, mas temos uma equipe nas redes sociais lá, a Júlia Belchior, a Laura Monteiro, o Davi tava lá trabalhando também. Então, se você acessar o nosso Instagram no @FPFPE, vai poder também, por outro ângulo, digamos assim, acompanhar os melhores momentos e também lances desse jogo entre Retrô e Porto. E pedir também para você acompanhar o nosso site no www.fpf-pe.com.br. Já tem matéria sobre esse jogo, tá? O jogo terminou agora, mas também já tem matéria no nosso site com essa estreia com vitória da equipe do Retrô. Inclusive, tá na sua tela o QR Code. Se você apontar a câmera do seu celular para cá, para o meu lado esquerdo, você vai poder conseguir aí ir para o nosso canal do WhatsApp e ficar muito bem informado de todas as situações do futebol pernambucano, porque não é só do Campeonato Pernambucano Série A1 que a gente vive, né? Tem Série A2, Série A3, Feminino, todas as categorias de base. Vai ter muito conteúdo esse ano para você acompanhar com a gente. Então, por aqui, fim de papo na primeira rodada, mas vamos colocar na tela para você nesse momento os jogos que vão complementar esse primeiro momento de campeonato pernambucano, os primeiros dias da competição em 2024. Na tela para você, a gente passa agora. Teve o primeiro jogo hoje, Retrô 4, Porto 0. Amanhã, quinta-feira, dia 11 de janeiro, tem no Arruda, 8 da noite, Santa Cruz e Maguari. Sábado, dia 13, na Arena de Pernambuco, 4 horas, Petrolina e Sport. No domingo, 4 horas, nos Aflitos, Náutico e Flamengo. Esses primeiros 3 jogos aí, Santa e Maguari, Petrolina e Sport, Náutico e Flamengo, você vai acompanhar pelo canal Gold. E no domingo, 6 da noite, direto do Lacerdão, tem Central e Afogados, duelo que você vai acompanhar com a gente na tela da TV FPF Bet Nacional. Falando sobre isso, o local de cada jogo aí para você acompanhar. Você viu hoje Retrô e Porto aqui com a TV FPF. E aí para você, ó, Santa Cruz e Maguari, Petrolina e Sport, no canal Gold, que você vai acompanhar, assim como Náutico e Flamengo de Arco Verde. Quinta, Santa e Maguari. Sábado, Petrolina e Sport. No domingo, finalizando a rodada, Náutico e Flamengo de Arco Verde também no canal Gold. E 6 da noite, aqui na FPF Bet Nacional, você vai acompanhar Central e Afogados. Nosso trabalho aí da nossa design, Juni Ellen. Muito obrigado, Juni, também pela sua ajuda na TV FPF Bet Nacional.
Fim de papo por aqui. Retrô 4, Porto 0. A gente pode colocar os melhores momentos na tela? A gente vai passar para os últimos comentários do Nivaldo Machado sobre o que foi esse primeiro jogo da competição que você acompanhou com a gente nessa quarta-feira. Nivaldo, 4-0. Primeiro tempo, o Porto conseguiu competir mais. No segundo, a disparidade técnica e também física ficou muito clara para a equipe do Retrô. Perfeito, Nobla. O próprio técnico do Porto, Luciano Ribeiro, falou na entrevista na beira do campo agora, no fim do jogo, reconhecendo que esse segundo tempo realmente do Porto deixou a desejar, né? No primeiro tempo a equipe conseguiu equilibrar, conseguiu atacar. No segundo tempo teve só esse ataque aí, ó. Só teve esse chute na entrada da área para a defesa do Paulo Ricardo e no mais só deu Retrô, né? Além dos gols, teve outras chegadas, né? Por exemplo, essa chegada aí, teve bola na trave do Luiz Fernando, que entrou no segundo tempo. Então o Retrô conseguiu se impor. Houve imposição técnica, é verdade, houve imposição pela experiência também, como falou o Luciano Ribeiro, mas eu acho que pesou muito também a questão física, que eu bati algumas vezes nessa tecla ao longo da transmissão, porque existe essa dificuldade de adaptação em um jogador que está saindo da base e entrando no profissional, né? Esse golaço aí de Fernandinho, depois do lateral batido por Jean, provavelmente o gol mais bonito do jogo, né? Do jogador do jogo, né? O melhor em campo, dois gols marcados e uma assistência, então não tem nem muita discussão, né? A gente pode até fazer uma menção honrosa para Alencar, mas assim, muitas prateleiras acima nessa partida hoje, o Fernandinho, que começa muito bem o campeonato pernambucano, ele que já foi um dos destaques do ano passado. E Nivaldo, para deixar claro, né, os melhores momentos para quem chegou agora é da segunda etapa, tá? São os melhores momentos da etapa final. O Giva fez 1-0 no primeiro tempo, vocês já viram aí dois gols do Fernandinho, e esse agora o que fechou o jogo, né? O Guilherme Paraíba de cabeça, fazendo o quarto gol para a equipe do Retrô. Falta cobrada pelo Renato Henrique, que tinha entrado há pouco, né? Tinha entrado no segundo tempo, ele que já foi várias vezes titular nessa equipe do Retrô, entre 2022 e 2023. Artilheiro do Campeonato Pernambucano 2022, artilheiro da Série A2 2023 pelo Veracruz, né? Emprestado pelo Retrô, um jogador que tem muita qualidade na finalização e hoje atacou de garçom, né? Deu essa belíssima assistência aí na cobrança de falta pro Guilherme Paraíba, pro Retrô fechar o placar. Poderia ter saído mais um aí. Foi Alencar, viu, Noblar? Que ficou na frente do Diego Ferreira. A jogada foi do Luiz Fernando, né? E foi o Alencar, rapaz. Alencar que fez um bom jogo, né? Acabou atacando de zagueiro aí. Trabalhou de zagueiro pro Porto nesse último lance e atrapalhou o que seria o quinto gol do Retrô. Maravilha. Na hora eu achei que tinha sido o Giva, mas depois eu vi o Giva no meio campo. Eu fiz, não, é quem tá pelo outro lado. Mas aí a jogada foi do Luiz Fernando, então foi o Alencar que acabou tirando. Pra você ver como o Alencar tá em todos os lugares do campo. Impressionante, né? 49 do segundo tempo, o Alencar que é volante, tava lá dentro da área querendo fazer o quinto gol pra equipe do Retrô. Nivaldo, muita gente nos acompanhando, tá? A gente tá terminando a transmissão e ainda assim tem mais de 4 mil dispositivos com a gente. Agradecer de todo o coração, é apenas a primeira transmissão. Peço encarecidamente muita paciência, tá? Com a TV FPF Bet Nacional. A gente tá com excelente trabalho da produção aqui da TVI com a gente. Em nome aí do Wilson Júnior, vou agradecer aqui a todos vocês também. O pessoal da TVI nos ajudando demais nesse pernambucano da Série A1. E claro, a gente não vai agradar todo mundo. Vai ter a narração que vai desagradar, vai ter o comentário, mas a gente vem aqui sempre de maneira honesta, de forma imparcial, para fazer o jogo. Primeira rodada você vai acompanhar aqui Central e Afogados. Mais uma equipe vai estar aqui trabalhando para trazer o melhor possível para o torcedor que estiver nos acompanhando. Justiça seja feita, viu, Noblar? A maioria dos comentários foi bem positiva, então Sim. A gente agradece a vocês por esse feedback, reconhecendo o nosso trabalho aqui, o trabalho de todo mundo que está fazendo a sua parte para esse jogo entrar no ar. Sem dúvida nenhuma, e eu espero que a gente tenha mais audiências como essa, tá? Que não seja apenas no primeiro jogo do Pernambucano. Se chegar nesse nível aí, Central e Afogado, se aumentar, maravilha, pra gente vai ser muito bom ter esse feedback de vocês. Até porque eu disse que a meta hoje era 90 mil inscritos. Era pra gente aumentar muita gente aqui. Estamos terminando o dia com 87 mil, também já considerando um número aí muito alto. Obrigado a cada um de vocês. Impossível ler a mensagem de todo mundo, mas abraçar aqui o Fábio Alves, o Felipe Pedrosa, que tá por aqui ainda, o Eldenice Severino, que tá com a gente, tem também o Beto Fox, a Sara Avilar, a Débora Vieira, o Rodrigo, enfim, tantos nomes aqui que ainda estão participando com a gente que vai ser impossível eu ler durante a transmissão. Mas um muito obrigado de forma honesta aqui a cada um de vocês. Na TV FPF Bet Nacional, vamos nos encontrar no domingo, 6 da noite, para Central e Afogados. E Nivaldo,
Muito bom ter você de volta, viu? Seja muito bem-vindo. Prazer é todo meu, né? Noblar é um... Primeiro era um colega, né? Depois virou um amigo. Temos uma ótima relação aí, como todo mundo, né? Da TV FPF. E isso ajuda muito na transmissão, né? Nosso entrosamento, pra gente poder trazer um trabalho cada vez melhor pra você que tá assistindo. Maravilha. Valeu, Nivaldo. Valeu, torcedor pernambucano. Pernambucano 2024 começou, meu amigo. E agora não para mais. É jogo atrás de jogo. Amanhã tem mais direto do Arruda. Mais uma vez, o canal Gold vai transmitir o jogo, mas nas redes sociais a Federação Pernambucana estará direto do Mundão do Arruda para Santa Cruz e Maguari. E um abraço a todos da TVI que fizeram essa transmissão. Não sei o nome decorado de todo mundo, tá? Mas o Wilson Júnior tá por aqui, o Vaguinho tá por aqui, o Nildo tá por aqui, o pessoal que foi câmera lá na Arena de Pernambuco. Sintam-se aí abraçados pela ótima transmissão que vocês nos ajudaram aqui a fazer. Forte abraço a todos, Pernambucano começou e agora não para mais. TV FPF, Bet Nacional, futebol pernambucano, ele passa...